das reuniões ordinárias presenciais, e a gente espera que daqui por diante consiga manter essa frequência, né, de reuniões presenciais, que a gente considera muito importante. Como eu falei, com todo esse simbolismo, né, de quase 4 anos aí sem ter uma reunião, por todo o histórico que a gente sabe. Vou passar a palavra para o Queirol também, para fazer uma fala na abertura, Queirol, porque não tem como chegar direto aqui, né, entrar em, na ordem do dia. Né? Por favor, Queirol. Bom dia, magnífico reitor, bom dia, conselheiros. Um prazer enorme estar presencialmente com vocês. Dizer que este Egrégio Conselho tem uma marca histórica nessa universidade de ter construído todo o presente e projetado o futuro, começando pela escolha dos cursos, seus projetos pedagógicos, suas análises, suas prospecções e o futuro dessa universidade. Eu, que participo desde os primeiros conselhos, tenho o maior orgulho e satisfação de estar hoje presencialmente. Um momento que, para nós, parecia tão distante, ora, por um momento da pandemia, que nos afastou, mas não nos omitiu de continuar trabalhando por essa instituição, e por outro momento, o mais triste, que essa universidade foi relegada a um descaso no país por falta orçamentária. Vivemos um período muito triste, que praticamente em 3 anos, os poucos recursos foram suficientes apenas para manter a instituição e eleger prioridades. E a prioridade, obviamente, maior é o bem dos servidores e o bem da instituição. Então, uma satisfação muito grande de estar aqui, vivendo um outro momento, capaz de pensar que o futuro realmente, que está logo ali, será muito melhor, e hoje é o momento disso. Vejo alguns colegas antigos que participaram desta construção hoje aqui também, vejo a professora Ana, desde os primórdios, o professor Frank, que muito trabalharam por essa instituição nos diferentes conselhos. Dizer que ter um conselho que se pensa, que se reflete, que se assume e que se constrói é um momento de satisfação. Que possamos, durante muito tempo, respeitar e continuar construindo uma universidade através de um conselho tão importante, que se doa e continua construindo a universidade. Muito obrigado, que tenhamos uma excelente reunião. Obrigado, Queirol. Bom, pessoal, então, dando início à 111ª reunião ordinária do Conselho Universitário, entrando na pauta 1, nós temos a posse do novo conselheiro, representando a Comissão Superior de Pesquisa, o Leandro Carlos Dias Conde. Então, o Leandro se apresentando. Então, vou fazer o anúncio aqui, Leandro, do termo de posse, tá bem? Então, termo de posse para a representação da Comissão Superior de Pesquisa no Conselho Universitário da Universidade Federal do Pampa. Aos 3 dias do mês de maio de 2023, perante os membros do Conselho Universitário da Unipampa reunidos no auditório do Campus Bagé para a 111ª reunião ordinária, toma posse para a representação da Comissão Superior de Pesquisa, de acordo com o artigo 6º do Regimento do Consul e Resolução Consul Unipampa número 308, de 25 de fevereiro de 2021. Leandro Carlos Dias Conde. O empossado assume compromisso solene perante o Consune de cumprir bem e fielmente os deveres e as atribuições que lhe são confiadas. E, estando conforme, foi lavrado o presente termo que vai assinado pelo presidente do Conselho Universitário, Bagé, 3 de maio de 2023. Então, Leandro, seja muito bem-vindo aqui conosco, tá? E desejamos, não só para ti, mas para todos nós, uma convivência harmoniosa e que traga, como a gente sempre espera, contribuições, né, para a gestão, para a universidade como um todo e para a sociedade. Tá? Seja muito bem-vindo. Passando, então, ao item 2, informações da reitoria.
Bom, então eu coloco aqui, eu vou abrir essa questão das informações, a principal questão da reitoria, mas não só da reitoria, para todos nós, foi o anúncio, né, da recomposição do orçamento anunciada no dia 19. Então, desde o dia 19, quando foi anunciada a recomposição do orçamento para as universidades e institutos federais, todas as entidades, né, universidades e institutos, tiveram que se debruçar, né, nas suas planilhas para analisar esses números, né, e para recompor. É importante salientar, né, de como que se deu esse processo. Tá? Esse processo se deu uma mobilização, em primeiro lugar, muito grande, um trabalho conjunto das entidades de classe também, junto à ANDIFES e junto à equipe de transição do governo. Foi muito importante, né, primeiro, externar, colocar a situação das universidades, institutos federais, da educação como um todo, porque até então, o que, que nós tínhamos? Né? A LOA 2023, que era catastrófica, porque era menor do que a de 2022. E 2022, todo mundo sabe, né, o que, que foi 2022. Né? Aliás, nós ainda estamos em 2022. Se a gente for falar tecnicamente, né, o ano de 2023 tem 14 meses para nós, em termos de contas a pagar. Então, todos nós viramos com o passivo. E como eu falei, para falar numa linguagem não tão técnica, né, é mais ou menos quase 2 meses a mais que a gente tem que cobrir em relação ao passivo que ficou. Então, o orçamento, toda a negociação inicial era que se reportasse ao de 2019, porque 20, 21 e 22 não tinha termo de comparação por tudo que aconteceu. Uma pela questão da pandemia e outra por todo o histórico, né, de bloqueios, cortes, culminando, né, com dezembro, ali novembro, praticamente a gente tendo que parar quase as atividades, né, em função da questão dos pagamentos. E aí é importante ressaltar a mobilização que houve de toda a comunidade. Mais uma vez aqui ressalto a mobilização dos discentes, que foi fundamental, da Unipampa, mas do Brasil inteiro. Então, tudo isso foi importante para que chegasse na recomposição. Então, é sempre importante a gente fazer esse resgate, né, de como que se chegou. Mas os desafios continuam ainda. Os desafios continuam. As conversas, as negociações com o governo ainda continuam, porque vai ser um ano ainda difícil, né? Porque, como eu falei, é um ano que a gente ainda tem que se reportar para o ano passado. Tá? E eu falo isso assim, como eu digo, as 69 instituições, os mais de 100 institutos federais, a situação não é muito diferente. Tá? Mas é claro que a gente saúda. Imagina, em 3 meses, a gente teve vários encontros com a presença do presidente, com a presença do ministro. Então, isso acho que é importante de ressaltar quando a gente analisa o histórico, né? O histórico recente, onde as notícias que a gente tinha eram de cortes e bloqueios. E aí ficava naquela guerra de narrativas. Não, é um bloqueio que depois vem. Ah, não, é um corte, é definitivo. Ah, não, mas não é definitivo, aumenta a arrecadação. A situação prática era aquela, né? Imagina, quando os alunos ficaram sem receber as bolsas, né? Imagina, o impacto era imediato. Então, a gente sempre enfatizava, né, na consequência, tá? E não naquela discussão, vinha o governo, falava uma coisa, vinha outro, falava outra. Não, era a consequência. Então, eu acho que isso é importante a gente ressaltar, tudo que aconteceu até chegar nesse momento. E aí todos já devem ter tomado conhecimento, toda a equipe se reuniu, nos debruçamos, né, em todas as planilhas do recurso que foi destinado. E, como eu falei, o desafio é muito grande ainda, e eu considero assim, que a gente ainda tem muito a dialogar com o governo e a gente ainda pode construir muita coisa em relação ao que está posto.
Mas a gente, como gestão, não só a Unipampa, todos os gestores, nós tínhamos que dar uma resposta imediata. E foi nesse sentido que a gente fez a publicação, fizemos o anúncio, mas a gente acredita que, no decorrer, a gente ainda possa fazer alguns ajustes aí nesse caminho para tentar manter a universidade, né, na sua excelência, vamos dizer assim, de ensino, pesquisa, extensão e assistência estudantil. Então, os diálogos são permanentes aqui no Consune, dentro das comissões, dentro dos campi. Então, isso a gente não abre mão e faz questão de ressaltar a nossa disponibilidade, né, sempre para esse diálogo. Então, eu acho que a principal situação a ser colocada é essa, em relação... E depois, questões mais pormenorizadas, né, a PRAEC, a PROP, a PROGRADE, a PROGEP, mas basicamente as acadêmicas e a PROPLAN também, a gente fica à disposição. E alguma coisa ou outra na nota pode não ter ficado muito clara, a gente vai ainda ao longo dos próximos dias nos reunir para algumas dúvidas que ficaram, novas notas, né, a parte de comunicação, a gente vamos continuar nos comunicando, trazendo mais números, né, para que todo mundo fique a par. Mas o mais importante, né, de ressaltar esse breve histórico de tudo que aconteceu e ressaltar, né, o trabalho de toda a mobilização que houve da Unipampa e de todas as instituições para que a gente pudesse chegar nesse quadro, né. E como eu falei, se a gente olha para trás, né, recomposição de orçamento, isso era uma coisa que nós falávamos e não tinha eco, né? Então, eu acho que isso é importante a gente ressaltar. A gente passou aí 4 anos, né, de penúria e agora, em 3, 4 meses, a gente está conseguindo começar esse resgate. Tá? Então, a mesma paciência que a gente tem que ter, né, com relação aos gestores que estão chegando... É a paciência que a gente pede também para a comunidade como um todo para fazer esses ajustes. A gente não vai resolver todos os problemas esse ano. O que a gente tem que primar é pela continuidade da melhor forma. E, nesse sentido, como gestão, principalmente, a gente tem que fazer algumas escolhas. Tá? E são escolhas que a gente procura dialogar, conversar com a comunidade e que a gente pode fazer alguns ajustes no meio do caminho. Mas a gente não pode se omitir. Então, nesse sentido, a gente tem que tomar posições. E as posições, como eu falei, nem sempre vão agradar a todos, mas a gente sempre tenta pensar no todo, né, na universidade como um todo. E as questões mais pontuais, a gente tem que ir tratando com todo cuidado para tentar resolver e minimizar o efeito da melhor forma. Então, pessoal... Em termos de informes, eu acho que esse é o principal que eu queria trazer. Não sei se o Queiroz gostaria de acrescentar, Queiroz, em relação a essa situação. Está bem, pessoal? Então, passando para o item 3. Recomposição de comissão. 3.1. Inclusão dos tais Karina e Domingos Aimone Filho na Comissão Eleitoral Geral, conforme portaria Consune Unipampa, número 96, de 2 de março de 2023. Inclusão do discente Arthur Oliveira Domingos na SEG. Então, essas são situações, né, que a Karina, o Domingos já se disponibilizaram. Nós só temos que deliberar aqui, né, e o Arthur também, que está aí. A questão principal é nós precisamos de mais... 2 docentes para compor a comissão. Por que 2? Para manter a paridade. Nós temos, como TAI, a Karina e o Domingos, como discentes, o Arthur e o Cássio, e como docente, hoje nós não temos nenhum. Por exemplo, se tiver um docente, hoje, pelo menos, a gente ainda vai ter a questão da paridade, mas se houver um acordo, né, da comissão, eu acho que não precisaria... sair um aluno e nem tampouco sair um TAI. Só precisa haver um acordo, porque eu acho que todos que puderem auxiliar na SEG são muito bem-vindos, para não sobrecarregar ninguém. Tá? Faço questão aqui também de
cumprimentar os colegas que já fizeram parte. Eu acho que essa renovação é importante. Essa renovação é importante, né, para que as pessoas conheçam o processo. Tá? Mas é sempre importante ressaltar todos que já trabalharam na comissão, que é fundamental, né, para a representatividade, para que a universidade continue trabalhando, né, da melhor forma e tendo a sua representatividade. Então, antes de colocar em votação, precisaria ver docentes, dois docentes que estariam dispostos. O Sebastião, o Antônio, se colocou à disposição. Obrigado, Antônio. Então, temos um docente que se coloca à disposição para fazer parte da SEG. Teria mais algum colega aqui que se dispõe a fazer parte da SEG? Pessoal, como eu falei, é muito bem-vindo. Acho que quanto mais gente, melhor. A sobrecarga é menor, tá? Que vai ter. Então, temos o Antônio Sebastião. O Antônio. Sim. É representante do Uruguaiano. Uruguaiano não, no caso é docente, né, mas o Antônio é de Uruguaiano. Então, pessoal, a gente pode fazer um encaminhamento em bloco, então. Então, aí ficaria mais um. Pois é, chegou o coffee. Obrigado. Mais um docente. Não quer, Leandro? Tem que fazer parte do conselho, né? Tá, mas temos um, então a gente vai precisar, por enquanto, né? Não, mas havendo um acordo, né, dos colegas, né, que fazem parte, o fato de ter um não é problema, é só ter um acordo, né? Entre todos os cinco, vamos dizer assim. Porque eu acho que é melhor ter cinco do que ter três, né? Do que retirar um aluno, um discente e um TAI, né? Como eu falei, eu acho que quanto mais gente, melhor. Tá? Isso. Tá? Então, pessoal, seria então o Antônio Kleber que entraria, um docente, e mais os outros três, o Arthur, a Karina e o Domingos, tá? Compondo com o Cássio, né, Cássio? O Cássio que faz parte, né, é o Cássio e a representação discente é o Cássio, ficaria o Cássio e o Arthur. A Karina e o Domingos e como docente o Antônio Kleber. Tá bem? Estou só aguardando a... Isso, fica sem paridade nesse momento. Vamos torcer que alguém pense com carinho na possibilidade. Tá? Para compor, será muito bem-vindo. Tá? Então, colocando em regime de votação a recomposição da comissão, item 3.1, conforme eu já relatei. Sara?
Então, mais uma vez, agradecer a disponibilidade de quem se colocou à disposição. Então, ressaltar mais uma vez a importância desse trabalho, de todos os colegas aí que fazem parte de comissões. A gente sabe que conciliar com outras atividades, mas é um trabalho muito importante e a gente sempre tem que ressaltar isso. Muito obrigado. Passando para o item 4, inclusões e exclusões de pauta. Por favor, Elvio. Não, eu leio aqui, porque depois a gente... Uma inclusão, né? Tá bem? Tá. Quer falar? Pode falar. Colegas, bom dia. É uma nota que nós estamos apresentando em relação à questão do novo ensino médio, que nós achamos que é fundamental, que eu acho que a universidade ela precisaria se posicionar frente à sociedade em relação a um problema, né, do ensino médio que tem nos afetado muito. Depois a gente lê a nota. Só isso, só incluir isso na pauta. Tá. Obrigado, Elvio. Tá, então, solicitação do conselheiro Elvio, nota do Conselho Universitário da Universidade Federal do Pampa sobre o novo ensino médio. Cássio, por favor, Cássio. Ah. É inclusão e exclusões de pauta. Ah, sim, sim, perfeito. Pode pegar ali, tem um microfone ali, pode usar a tribuna, Cássio. Aí. Bom dia, comunidade acadêmica externa, conselheiros e conselheiras. Mais um consune. Dentro disso, gostaria de ressaltar a importância de falarmos sobre assistência estudantil. E, enfim, como não conseguimos discutir sobre esse aumento, eu acho que todo aumento é valoroso, e principalmente que esse valoroso ele vem da luta do movimento estudantil. O que nós já conquistamos na universidade e fora dela, nada foi de graça. Tudo foi através da luta, da mobilização, paralisando, ocupando os campos, manifestando através do nosso livre direito de se manifestar através daquilo que concordamos ou não. Então, para melhorias na assistência estudantil, para também discutirmos sobre a estrutura, né, que a universidade pode disponibilizar para o nosso EDUNI, que já estamos tratando para, em assembleia, para, desde 2017 não ocorre o encontro dos centros da Unipampa, e também para construirmos nosso futuro DCE de forma representativa e democrática. Muito obrigado. Obrigado, Cássio. Então, Cássio, seria assistência estudantil, o EDUNI e o DCE, esses três pontos que tu queria discutir. E EDUNI, tá registrado. Mais alguma inclusão? Exclusões? Então, temos duas inclusões. Trazida pelo conselheiro Elvio, sobre uma nota a respeito do novo ensino médio, a elaboração de uma nota do Consune, e do conselheiro Cássio, a discussão, né, da assistência estudantil do EDUNI. Sara? Em regime...
Ok, então incluído esses dois pontos. Passando então à ordem do dia, o item 5, 5.1, Gabinete da Reitoria, CIEP 2023. Palavra, conselheiro Fábio. Por favor, Fábio. Deu. Bom dia, professor Roberlândia, professor Querol, demais conselheiros, conselheiras e todos que acompanham. Então, a gente incluiu como ponto de pauta o CIEP, né, a 15ª edição do CIEP, e para que a gente delibere hoje o campus que vai sediar o CIEP e uma indicação de data, ao menos durante a semana, tá, por indicação já e definição da também... Por obrigatoriedade, vamos dizer assim, o CIEP volta a ser 100% presencial. Tá? Já existe um, dentro do planejamento orçamentário, já existe um valor definido para isso, para que comece a se montar o projeto do CIEP. Tá? Então, a partir disso, a gente até já fez uma conversa prévia com as direções das unidades, né, para que a gente explicasse um pouco a ideia do modelo, né, e que os campos se candidatassem aí, né, e que a gente delibere aqui. Como indicação da data, só para esclarecer, há um tempo atrás, aqui no Consune, se deliberou que seria, em 2018, se não me falha a memória, sempre na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que normalmente é a terceira semana de outubro, próximo ao dia 20. Mas nós encontramos sempre um problema na realização da data nesta semana, pelo fato de que a maioria das instituições realiza eventos nesta data. Então, a gente nunca consegue trazer palestrantes de fora porque eles estão envolvidos em eventos nas suas instituições, né, ou seja a instituição de ensino, secretarias estaduais e assim por diante. Ministério da Educação, todo mundo está envolvido, CAPES, NPQ e assim por diante. Então, a nossa indicação é que ele passe para novembro, tá, na semana do dia 20 de novembro, que a gente escapa ali dos feriados que existem no mês de novembro. Então, essa já seria a primeira indicação, tá, que ele se realize lá. O tema é um tema que é definido, correlacionado com a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que é organizada pelo CNPq. Aí a gente faz depois a comissão organizadora geral e a comissão científica, né, depois de definido o campus, se faz a montagem dessas comissões, e essa comissão trabalha na temática específica do CIEP, né, dentro da nossa contextualização da nossa universidade. Então, a proposição é essa, que ele seja nessa semana, depois se define se é melhor de terça, quinta, de quarta, se é dois dias, se é três dias, isso uma comissão que organiza, que faz essa definição, né. Então, essa é a indicação, e aí tem as unidades, né, o ano passado foi online, né, e foi o Campus Alegrete que fez a organização, juntamente com as pró-reitorias mais acadêmicas envolvidas, porque nós não tínhamos questões de logística o ano passado envolvida, tá. E, novamente, a gente já reafirmou na reunião com as direções, né, que as pró-reitorias acadêmicas e também as administrativas vão estar 100% envolvidas no CIEP. Eu acho que é um ganho que a gente teve nos últimos anos. O CIEP não é um evento do campus, ele é um evento institucional, e para isso é importante, né, que as pró-reitorias estejam envolvidas e todos os campus estejam envolvidos. Isso é outra questão importante. Então, a gente gostaria que na comissão organizadora tivesse um membro de cada unidade, que na comissão científica estivesse os representantes das comissões superiores e das unidades também. Isso é bastante importante, né? Outra questão, a gente já conversou com a professora Shirley, tanto a Prograde quanto a Prop vão, retificam os seus calendários, e nos dias do CIEP não existem outras atividades na universidade que não seja o CIEP. Tá? Não pode ter aula, não pode ter evento paralelo, tá? Não vai ter ou nenhuma outra atividade, a gente tem que concentrar no CIEP. Tá? E o CIEP é um evento, né, obviamente, de integração da universidade, da hora da gente mostrar o que a gente produz aqui para a sociedade e internamente, né, que a gente consiga fazer uma integração, né, que é um pouco dificultada, às vezes, pela distância entre as nossas unidades. Então, a ideia é essa, né, que ele seja presencial. Então, voltando à unidade, o Campus Alegrete fez o ano passado, a gente já tinha feito algumas conversas, né, para que continuasse em Alegrete esse ano, até para ter um histórico de comissão,
científica e comissão organizadora. Né? Também surgiu na reunião a vontade do campus Caçapava de organizar. Então, eu abro a palavra para vocês, o campus que tenha interesse, professor Roberlain, que se manifeste, né? E se tiver mais de um, que a gente delibere aqui para que a gente organize. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Fábio. Rogas, por favor. Bom dia, magnífico reitor, toda a mesa, aos conselheiros e às conselheiras. Bom, eu sou o professor José Rojas, né, alguns não conheço de forma presencial, estou como diretor do campus Caçapava do Sul, e este ano, nós agora em maio, possivelmente receberemos o título de Geoparque da Unesco, né, o município de Caçapava do Sul, e esse seria um ponto muito importante, né, em setembro nós estaremos em Marrocos para receber esse título, e acredito que seja uma pauta importante se pudéssemos levar o CIEP para Caçapava do Sul. Tanto que o nosso território, né, ele tem se destacado não só pelo Geoparque, mas por outras ações, como são as oliveiras, né, e nós temos um apoio muito grande da prefeitura. Ontem até recebi aqui a carta do nosso secretário de Cultura e Turismo, o Stenner, que é nosso egresso do campus, se colocando à disposição, colocando também à disposição de colocar o CIEP como um evento do calendário municipal para este ano. E, com isso, nós conseguiríamos recursos, né, para fazer o CIEP no nosso campus. Então, de forma muito respeitosa, coloco à disposição o campus Caçapava do Sul, reitor. Obrigado, Rogos. João Pablo, por favor. Bom dia, pessoal. Então, representando o Campus Alegrete, né, nós tivemos a honra de sediar o ano passado o evento. E, claro, nas primeiras conversas, o Campus Alegrete sempre esteve à disposição, né, para executar o evento, que é um evento importante. Mas a partir, então, né, do interesse de Caçapava em executar e como o Alegrete fez no ano passado, então a gente retira a nossa candidatura e apoia que seja em Caçapava. Porque é importante também o evento circular nos demais campi, e às vezes falta, né, como está sobrando voluntário, a gente fez o ano passado, não tem problema nenhum, a gente entende que é salutar e teria o nosso apoio. É isso, obrigado. Obrigado, João. O conselheiro José Guilherme pediu a palavra, por favor, Guilherme. Bom dia, aos conselheiros, às conselheiras, bom dia ao reitor, bom dia ao vice-reitor. Duas questões. Primeiro, uma sugestão para a comissão do CIEP, para o próprio Consune pensar, é na possibilidade de ter um pré-CIEP em cada campus. Né? Principalmente passando para novembro, quem sabe aproveitar essa semana de outubro para fazer um pré-CIEP e tal, para envolver de fato a comunidade acadêmica. Né? Na organização do CIEP. E segundo, eu acho que seria um excelente momento do CIEP, principalmente sendo em Caçapava, para a Unipampa repensar o que vem significando a mineração e o impacto da mineração nas comunidades e nos povos tradicionais, né? Nos impactos ambientais, a quem ganha dinheiro com a mineração, a serviço de quem que está a mineração. Eu acho que é um excelente momento para a Unipampa aproveitar para fazer essa reflexão de forma mais aprofundada. Então, são essas as minhas contribuições. Obrigado, Guilherme. Mais alguma inscrição? Então, pessoal, em relação ao CIEP, ficamos então com a candidatura do Campus Caçapava. E a data, né? Tem aqui a questão que foi colocada, né, Fábio? Se de repente 3 ou 2 dias, né? Mas tradicionalmente era de terça a quinta.
A minha sugestão seria 28 a 30, né? Claro. É só relembrando, o tema é Ciências Básicas para o Desenvolvimento Sustentável. Esse é o tema da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Não é esse o tema do CIEP, né? Normalmente, a comissão organizadora, com a ACS, né, faz um tema relacionado, que seja mais, vamos dizer, entendível assim, por toda a comunidade, né, fora da Unipampa também. Então, acho que é isso. Qual que é? Desculpa, abre o calendário para mim. Oh, só para ver a data aí. Abre um calendário. Terça, quarta e quinta. Eu acho que a data onde se discutiu isso, a gente é de novembro. Isso, 28 a 30. Eu acho que a gente poderia encaminhar, porque tem que passar por votação, né? Ficaria na semana de 27 a 1º de dezembro. Isso. Tá? Porque depois a comissão vai discutir isso, se são 2 dias, se são 3 dias. Reserva qual, se é melhor, semana. Fica aquela semana. Isso. Quando definir, a gente retifica os calendários. Tá. Exato. Elvio? Por favor. Eu gostaria também de fazer uma sugestão. Eu acho, parabenizo o campus que se dispôs a sediar. Eu acho que nós temos uma tarefa, né, que não vai se resolver esse ano, mas eu acho que a gente tem que perseguir ela nos anos seguintes para requalificar ainda mais o nosso CIEP, né? O CIEP ele tem um potencial, e eu tive uma oportunidade de participar ativamente da organização do nono CIEP em Santana do Livramento, né? Acho que tem alguns colegas que estiveram junto nesse trabalho, e naquela ocasião a gente teve uma ideia boa da dimensão que pode chegar esse nosso evento, não só integrando a Unipampa como uma única universidade, mas todo o que nós chamamos aí de setor educativo aqui da nossa região de fronteira, brasileiros, uruguaios. Então, eu acho que a ideia da gente botar a cara da Unipampa para a sociedade, mostrando aquilo que a gente sabe melhor fazer, talvez a vitrine mais importante é o CIEP. Então, nesse sentido, né, que eu quero também deixar essa manifestação, e eu acho que tem uma questão, foi colocada pelo meu colega aqui, de Dom Pedrito, que eu acho que é super importante, e nós discutíamos muito naquela ocasião. A ideia, né, porque a gente tem um volume muito grande de trabalhos, né, e a gente também tem que pensar nas finanças de um evento dessa ordem. Né. Quando nós fizemos o nono CIEP, a gente conseguiu estabelecer uma parceria com os uruguaios, que eles bancaram talvez a maior parte dos custos do evento. Né, e a gente não tem certeza qual vai ser o recurso que nós temos hoje disponível. Então, a ideia dos pré-CIEPs, de envolvimento em cada unidade, eu acho que é uma questão para ser considerada. Eu peço aí para a comissão que estiver à frente desse, até quero me colocar à disposição no que eu puder colaborar, porque eu acho que nós temos que apontar numa perspectiva de, a médio e longo prazo, a gente recolocar o CIEP dentro do cenário que ele já ocupou na universidade. Obrigado. Obrigado, Elvio. Pois não, Renato? Como? Ah, sim, enfim, fique à vontade. Bom dia, senhor presidente, senhor vice, prazer, senhores conselheiros, senhoras conselheiras. Eu acho que só um detalhe acerca da questão do CIEP, da importância aí que foi trazida. Eu acho que uma deliberação é importante, mas eu fico em dúvida sobre a possibilidade, porque, por exemplo, no meu campus não houve essa discussão, pelo menos não chegou entre o campus, se ele gostaria ou não de se candidatar a um CIEP como esse. Eu não sei se houve essa discussão dentro dos outros campi, para que hoje, de repente, o campus tal, ele quer o outro campus. Eu acho estranho esse procedimento, né? Eu acho que um procedimento tem que ser debatido dentro da base, a partir do momento se os membros do campi gostariam, dos campi gostariam de receber um evento como esse, porque como relatou o conselheiro Elvio, acho que nós tivemos
por alguns anos o CIEP lá no, por 3 anos, né, no, em Livramento, tiveram alguns, foi bastante interessante acerca dessa participação até do próprio conselheiro na organização, quando levaram o ex-presidente Mujica, também foi muito interessante, mas tivemos alguns problemas com mobilização de estudantes. Então, eram eventos, eram atividades em diversos espaços e, de repente, não, muitos dos estudantes diziam que não conseguiam nem se mobilizar. Então, espero que os campi que estão se candidatando agora, esse debate tenha sido feito internamente, porque eu acho que não pode ser uma deliberação de quem está aqui. Eu me sinto em dúvida, aliás, eu me sinto com muita dificuldade, às vezes, de dizer, porque no meu campus não houve nenhum debate sobre isso, não chegou a mim. Se houve, foi só se aconteceu numa instância muito específica, porque não foi aberta para a comunidade acadêmica deliberar. Então, eu espero que os dois candidatos que tenham trazido até agora, que é o campus de Alegrete e o campus de Caçapava, tenham feito um debate interno. Porque, como bem dito, é um evento da comunidade, é um evento internacional, e a gente tem que ter essa atenção, eu acho que para todos, né? E eu acho que é isso só. Obrigado, presidente. Obrigado, Renato. Mais alguma inscrição? Por favor, Alexandre. Não, tu tinha citado, né, os dois campos, no caso Alegrete, Renato, só para corrigir, né, abriu mão e ficou somente Caçapava, né, no caso, como postulante, tá? Só corrigindo, tá bem? Por favor, Alexandre. Obrigado. Bom dia a todos os conselheiros, sou Alexandre Xavier, estou diretor do campus Santana do Livramento e venho fazer uma consideração a respeito da fala do professor Renato, a respeito da discussão interna, né, do CIEP. O Campus Santo Livramento sediou por 3 oportunidades o CIEP, né, então foi alguns conselheiros, o Elvio, a professora Shirley, né, participaram ativamente da organização, né, e foram 3 anos, né, de sediados na fronteira o CIEP. E eu acho que é importante que outras unidades acadêmicas tenham a oportunidade, né, de sediar um evento, né, que é um evento que dê publicidade do que é feito no ensino, na pesquisa e na extensão. E conversando com alguns colegas do campus, né, foi um período muito, muito importante, né, de visibilidade para a fronteira, e eu acho que nesse momento, né, nós tivemos aí alguns CIEPs que foram na modalidade online, depois de forma híbrida, e eu acho que é salutar, né, nós deixarmos a oportunidade para as outras unidades acadêmicas poderem organizar e sediar. E dar oportunidade também aos alunos, aos técnicos administrativos, aos docentes, de participarem de forma presencial, né, na unidade sede. E eu acho que nesse momento, né, não seria, né, oportuno, mais uma vez, colocar o Campus Livramento, né, à disposição. Eu acho que já temos... Né, havíamos, né, 2 unidades acadêmicas com interesse, né, Alegrete e Caçapava. Ontem o professor João Pablo colocou que houve essa discussão, o professor Rojas também colocou à disposição, pelo momento que vive, né, o campus Caçapava, a cidade de Caçapava com o Geoparque. Então acho que é, né, e Alegrete sediou de forma híbrida, né, e abre mão dessa oportunidade. Eu acho que nós, enquanto conselheiros, enquanto universidade, podemos apoiar, né, a sede, né, de Caçapava, para fazer uma, né, uma eu diria uma força, né, nesse ano que vão receber, né, então aí o título, né, de grande importância, que está movimentando, né, tanto o município, o estado, né, e os próprios representantes, né, do governo federal, tá? Então nesse momento o Campus Livramento não se coloca à disposição, tá, e deixa então para os outros, né, unidades acadêmicas como Caçapava, né, para poder sediar esse ano o CIEP. Obrigado. Obrigado. Conselheiro Altacir. Bom dia, presidente, magnífico reitor, professor Robelaine, professor Geraldo, demais colegas conselheiros, né?
Acho que uma das coisas, pelo menos o envolvimento que a gente teve lá em Santana do Livramento, quando foi realizado 3 eventos lá, né, em parceria com as instituições uruguaias, eu acho que a preocupação maior não é com o local, pelo menos que eu tenho, é as condições que a gente terá para realizar o CIEP, né? Eu lembro que a primeira vez que eu fui no CIEP em Uruguaiana, né? Então nós se deslocamos, tivemos que sair de manhã cedo e voltar no mesmo dia, porque muitas vezes os alunos ou, né, acabam não tendo no local estrutura para, né, para que possa aí ficar 2 ou 3 dias durante todo o CIEP. Então vai, faz a apresentação do trabalho e volta. Eu acho que o CIEP precisa ser mais do que isso, né? Precisa ser um momento também de, né, importante para pesquisa, para iniciação científica, enfim, mas também deve ser um momento de integração, né? Então acho que isso faltou um pouco, né? Eu acho que nas realizações anteriores, principalmente devido à dificuldade financeira. Então acho que precisa-se pensar urgentemente uma comissão para garantir para que os alunos que vão nesses 3 dias possam ficar em Caçapava, fazer a integração, se conhecer, enfim, porque a gente faz o chamado bate e volta, vai lá, não dá nem tempo, já fica muito desagoniado para fazer a apresentação e tem que vir embora no mesmo dia, né? Então, acho que precisa-se pensar um CIEP diferenciado, que integre professores, que integre servidores, que integre discentes, enfim. Eu mesmo, né, eu acho que eu não conheço mais do que 20, 30% dos professores que nós temos. E criar condições para que possa se envolver de fato. Então, acho que isso é fundamental se pensar, depois da retomada do CIEP presencial, principalmente, que a gente possa ser também um momento importante de integração. E aí sim precisa pensar para quem vai não sair de madrugada no ônibus e voltar final do dia, né? Mas que principalmente os estudantes ou mesmo professores possam se deslocar, permanecer durante todo o CIEP. É isso, obrigado. Obrigado, doutor Ciro. Conselheira Chile, depois o conselheiro Cássio. Bom dia, colegas. A fala do professor Renato, ela é bem pertinente no sentido de que a Unipampa, ou campus que vai sediar o evento, de fato acolhe o evento, né? Nessas últimas seis edições do CIEP que eu pude participar ativamente, uma das grandes dificuldades que a gente vem enfrentando, né? Vejo a Karina aqui, lembro do meu primeiro contato com o CIEP, foi no depoimento da Karina na comissão organizadora de Alegrete. E ali eu pensei, né? Nossa, será que é tão complicado assim? E de fato é, né? Porque a gente não tem uma grande mobilização em nenhuma das categorias, poucas pessoas de fato se envolvem com o evento. Isso acaba ficando muito penoso para o grupo que avalia os trabalhos, que organiza a logística do evento. Nas 3 edições presenciais, a gente encontrou bastante dificuldade de mobilizar essa comissão de infraestrutura, de deslocamento dos alunos, né? Alojamento, alimentação. Então, dizer desde já, né, professor Rojas, e para quem conhece o campus de Caçapava, sabe que o pessoal é muito envolvido, que isso vai ser fundamental, essa articulação, mas não só do campus de Caçapava, porque o CIEP ele é da instituição. Então, quando chegam os ofícios, né, professor Fábio, que seja discutido dentro das unidades, que se mobilize a estrutura das unidades para estar vivendo o CIEP, não só nos dias do evento, mas em todo o momento em que o evento está sendo preparado, porque a gente precisa, e não está escrito em lugar nenhum que o campus sede é o campus que precisa cuidar e estar em todas as comissões. Então, que a gente possa mobilizar todas as unidades, que os colegas se coloquem à disposição. A gente pediu interface nos últimos CIEPs, né, e a articulação não foi positiva. Então, que já que estamos retomando a presencialidade, né, e vai ser uma alegria, depois de 3 CIEPs virtuais, ter um CIEP presencial, que as unidades, a partir de hoje, comecem a viver o evento e a atender as demandas que vão chegar para o evento. Tá? Isso é bem importante. Então, corrobora a fala do professor Renato nesse sentido de que
haja um envolvimento não só do campus sede, mas das demais unidades, que é uma realidade que não tem acontecido. Obrigada, reitor. Obrigado, Chile. Cássio? Bom dia novamente. Quanto à questão do campus e a proposta de ser em Caçapava, eu, a princípio, sou a favor, professor Rojas. Eu acho que se Caçapava até agora se propôs, obviamente que a gente tem que apoiar. Mas também eu acho que a gente poderia estender esse debate para um pré-acordo, caso essa discussão possa... inclusive Caçapava, levando essa discussão para os campos como proposta para, inclusive, não termos nenhuma objeção quanto ao evento, né? Acho que é importante essas questões para a gente não ter o Consune como uma deliberação de cima para baixo, né? A gente ser democrático quanto Consune, inclusive para evitar problemas futuros, né? E, bom, quanto a essa questão também... A última vez que eu falei com a representação de Santana do Livramento, a motivação que foi me trazida sobre ter sido realizado em Santana do Livramento 3 vezes o CIEP foi porque Santana do Livramento tem uma rede hoteleira que consegue suportar o evento. Mas a gente sabe que nossos estudantes não têm condições financeiras para ficar em hotéis. Então, peço desculpas. Nossos colegas discentes do movimento estudantil, nossa base, não teriam todas as condições financeiras de ficarem em Caçapava, ou Santana do Livramento, ou qualquer sede. Então, mesmo que seja em Caçapava, que a gente consiga discutir maneiras, como o professor Altacir trouxe, e de forma muito importante essa pauta, de vermos as condições financeiras que nós vamos, e condições estruturas, né, estruturais, que vamos colocar os discentes em Caçapava para o próximo CIEP. Que é uma questão muito importante para que a gente tenha a participação. A gente vai falar sobre assistência estudantil, né? O retorno do PAP, que é um edital que apoia os docentes para participarem de eventos, mas também é importante a gente já discutir previamente como que vai ser essa organização estrutural para quem não tem condição financeira, quem depende de assistência estudantil, e para que possa lá participar do evento, apresentar os seus trabalhos, ou simplesmente ser... Um participante e conhecer trabalhos dos colegas, tá? Muito obrigado. Obrigado, Cássio. Conselheiro Gabriel. Olá. Boa tarde a todos. Bom dia a todos. Sou o Gabriel Augusto, do curso de Relações Internacionais e representante do Consune de Santana do Livramento. E eu endosso a fala da Shirley sobre esse diálogo. Esse diálogo é bastante importante e em quesito da gente fazer a organização coletiva. Não quer dizer que o campus que está sediando tem a obrigatoriedade em si em desenvolver as atividades do evento. Isso a gente pode criar comissões e organizações para ter um amparo e o recurso de todos os outros campi para esse desenvolvimento desse EDUNE, como o Altacir disse, diferenciado e de integração. Porque faz bastante tempo que nós não temos um evento como esse, tanto de exposição, de produção intelectual, tanto do desenvolvimento do aluno e tanto essa questão da exposição, da criação intelectual para a comunidade externa. Então, eu acredito que tem que ser dialogado entre todos os campos, entrar de acordo referente a definir uma comissão para que não só o campus está sediando o evento, exista todas as obrigações de organizar o evento e que os outros campi se tenham disponíveis para ajudar na organização do evento, independente do local. Outra coisa que eu quero deixar bem esclarecido, Santana do Livramento tem suporte para fazer qualquer evento universitário.
tanto de amparo de discentes como amparo de docentes. A questão que o Cássio colocou sobre a rede hoteleira é uma alternativa para aqueles que têm condição financeira para ir para uma rede de hotelaria. Porque para aqueles que não têm condição, já saliento a importância de eu estar deixando isso claro aqui, porque temos interesse em sediar o EDUNE, que também necessita de amparo para os discentes. Então, suporte, o Campus Santana de Livramento, independente da rede hoteleira, tem suporte para suprir a necessidade dos alunos. Então, eu acredito que, mesmo o Campus Santana do Livramento não se disponibilizando a ser sede, deixo aqui que os discentes estão disponíveis para ser voluntários, para trabalhar no desenvolvimento do evento, se possível, em Caçapava do Sul. Então, saliento de novo, Santana do Livramento tem suporte para que nós consigamos acomodações para quem é vulnerável. No mais, é só, e deixo bem esclarecido sobre essa pauta. Obrigado, Gabriel. Então, pessoal, de tudo que foi falado, houve a candidatura, né, disponibilidade do Campus Caçapava, mas acho que é importante ressaltar, o Fábio falou na fala, né, a comissão, a Shirley também comentou, isso é envolvimento de todos, o comprometimento é de todos, a sede é a sede, mas é o envolvimento de todos, então, claro que é importante, que o Rogas falou, ter o apoio da prefeitura, ter o apoio ali da comunidade é importante, mas é importante ressaltar que a gestão como um todo vai estar envolvida, tem que estar envolvida, né, para dar esse suporte. Não é o campus isolado, né? Então, é um processo de articulação de toda a instituição. Tá? Então, o resumo, assim, digamos assim, o extrato seria, então, Campus Caçapava, e naquela semana do dia 27 de novembro. A gente não define exatamente a data para a possibilidade da comissão fazer algum ajuste. Tradicionalmente, é de terça a quinta, mas pode haver algum ajuste aí. Mas o importante é a gente definir aquela última semana, que é um tempo que também dá um fôlego para a comissão científica, naquele período de 27 de novembro a 1 de dezembro. Tá bem? Então, Sara, tendo essa proposta, então, não havendo outro, colocamos em regime de votação. A gente só não definiu exatamente, Altacir, nós colocamos a pedido do Fábio, né, deixar a semana, para dentro daquela semana de 27 de novembro a 1 de dezembro, a comissão fazer o ajuste. Mas ficou definido o período. Mas não vai ser toda a semana. É só ajustar naquela semana. Tá bem? Ok. Sara? Fábio pediu a palavra, por favor, Fábio. Rojas,
Obrigado. Não, né? Então, pessoal, a partir dessa deliberação, até para deixar tranquilo, assim, a partir das falas de todos, né? É, a semana que vem, então, nós vamos chamar uma reunião, eu e a professora Shirley, que estávamos na comissão geral do CIEP anterior, e vamos convocar, Rojas, o campus. Então, a partir de agora, eu peço que você marque uma reunião lá urgente para montar. Nós precisamos montar duas grandes comissões, tá? A comissão geral do CIEP, onde ficam todas as pró-reitorias, tá? Porque as acadêmicas vão cuidar um pouco mais da parte científica. A PRAEC cuida de toda a parte de assistência estudantil, né? Junto com a PROAD, por exemplo, transporte, pensar em editais de apoio, né? Aquelas bolsas que tinham. Tá? E se monta uma comissão científica que faz a programação do evento. Nessa comissão científica, a gente sempre chama atenção, o CIEP ele é um evento obrigatório como contrapartida institucional às bolsas que recebemos da FAPERGS, do CNPq e da CAPES. Tá? Não podemos nunca esquecer que esse é o principal evento, o principal foco do CIEP. Tá? Então, se monta uma comissão científica com representantes do campus, representantes das pró-reitorias e vamos fazer um chamamento para que todos os campus indiquem um membro para cada uma dessas comissões. Assim como os membros das comissões superiores, Comissão Superior de Ensino, de Pesquisa e de Extensão. Tá? Então fica esse encaminhamento, a partir da semana que vem chamaremos para fazer a comissão geral, e a comissão geral monta a comissão científica e inicia-se a estruturação do CIEP. Obrigado ao Campus Caçapava, obrigado à Alegrete, que contribuiu nos últimos anos, assim como Uruguaiana, que fez lá online, né, no primeiro ano da pandemia. Não podemos esquecer que a Unipampa foi a precursora em fazer o evento científico online, e depois, não que todo mundo fez na sequência, mas o nosso foi pensado em maio, lá no início da pandemia. Tá bem? Obrigado. Obrigado, Fábio. Não, acho que é importante, até pouco tempo atrás, né, quando se falava em CIEP, era Bagé, Livramento e Uruguaiana. Né? Aí depois entrou Alegrete, então agora Caçapava. Acho que é importante romper, né? É um desafio, não é, Rojas? Vai ser um desafio, mas conta conosco aí nesse desafio. Mas é importante a gente romper isso. Né? Não, lá não dá, aqui não dá. Eu acho que, ao mesmo tempo, é estimulante, né? Temos que provar que dá. Então, acho que fica esse desafio também para os próximos anos, né? Para os demais. Né? São Gabriel, os que nunca assediaram. Né? Então, acho que é importante isso também, romper esse ciclo, sendo sabedores, claro, né? Das dificuldades. Mas aí a gente vai se ajustando. Então, dando sequência, passando para o item 5.2, do. Não, 2. 5.2, do trazido pelo conselheiro Alexandre, professor Alexandre Santini Xavier, resposta da gestão do campus Santana do Livramento e gestão do campus de Jaguarão, conselheiros Consune, Movimento Estudantil, a nota de repúdio à manifestação ocorrida durante a sessão solene honoris causa para Oliveira Silveira. Alexandre. Bom, mais uma vez, bom dia. Estamos aqui hoje, né, para fazer uma leitura de uma carta de uma resposta da nota de repúdio que foi publicada pelos NEABs e pela própria reitoria, né, no dia 11 de janeiro de 2023, na reunião extraordinária da concessão do título doutor honoris causa. E aconteceu, né, uma situação, né, que nós entendemos que foi uma situação, né, uma reivindicação legítima do movimento estudantil, e foi publicada uma nota, né, eu acho que essa nota ela foi, num certo sentido, de maneira, né, inapropriada, irresponsável, que não buscou, né, o diálogo com as unidades acadêmicas, e nesse sentido é importante deixar registrado nessa sessão do Consune, né, a resposta, né, da direção de campus de Santana do Livramento, de Jaguarão,
dos conselheiros do Consune que assinam esta nota de resposta, né? E eu vou fazer a leitura, tá, desta nota, que é importante deixar registrado, né, a nossa resposta. É, em razão, essa resposta é em razão de uma nota publicada, né, pelos NEAPs, assinada, né, pelo nosso reitor, tá? E é importante, então, nós fazermos essa leitura. Resposta à nota de repúdio dos NEAPs. As equipes diretivas dos campus e conselheiros do Consune que assinam esta nota vêm tornar pública sua indignação referente à nota dos NEAPs Mocinha, Campos Jaguarão, Oliveira Silveira, Campos Bagé, Mãe Fausta, Campos de Uruguaiana, Diva Rodrigues, Campos Itaqui, NEAB de Campos São Borja, Campos Alegrete, assinada pelo magnífico reitor Roberlaine Ribeiro Jorge e pela Assessoria de Diversidade, Ações Afirmativas e Inclusão da Unipampa, vinculada ao gabinete da reitoria, que rechaça e criminaliza o movimento estudantil dos campos de Jaguarão e Santana do Livramento, pela manifestação realizada no dia 11 de janeiro de 2023, na reunião extraordinária do Conselho Universitário no campus de Bagé. Repudiamos publicamente as acusações realizadas de que o movimento estudantil da universidade realizou atos e ataques violentos à gestão superior durante a cerimônia de entrega do título Doutor Honoris Causa ao poeta da consciência negra, Oliveira Silveira. Queremos reafirmar e dizer que em nenhum momento os alunos foram violentos, desrespeitosos ou praticaram atos hostis a uma docente negra e ao reitor. É lamentável o teor da nota assinada pelo magnífico reitor Roberlaine Ribeiro Jorge e pela DAF, que acusa o movimento estudantil da universidade de causar constrangimento ao conjunto de conselheiros, à filha do homenageado e representantes do homenageado, e de causar tristeza e indignação aos membros da comunidade negra da universidade. Na referida nota, acusa os alunos de terem aproveitado do transporte concedido pela instituição, para visar outro propósito de atrapalhar, constranger e atacar a gestão superior da universidade. Entende-se que os nossos alunos não cometeram nenhum ato de violência ou constrangimento. Pelo contrário, foi um ato simbólico para mostrar qual é a situação dos restaurantes universitários e também informar os estudantes que estão completamente sem informação e não sabem o que realmente está acontecendo. Causa indignação, a acusação que está sendo feita aos alunos, que pacificamente realizaram o seu manifesto e aproveitaram, sim, a oportunidade, uma vez que inúmeras vezes pediram a presença da reitoria no campus, inclusive há poucos dias antes do evento. Salientamos que não se aceita e não se concorda com o teor criminalizante dado ao movimento dos alunos. Foi o único espaço que eles tiveram para poder se fazer ouvir. O que aconteceu não foi um ato violento, e sim consequência de uma reitoria que não dialoga e tem se negado a dialogar com os estudantes da universidade. Portanto, a nota de repúdio deveria ser endereçada à reitoria e não aos nossos alunos. Reforçamos o reconhecimento e apoio à legítima manifestação, mobilização e manifestação dos estudantes que lutam por melhorias nas políticas estudantis e nos serviços prestados nos restaurantes universitários da Unipampa. E repudiamos qualquer tentativa de criminalizar o movimento estudantil. Este tipo de acusação realizada pela gestão superior e a DAF fere os princípios da livre manifestação de pensamento, de diversidade e pluralidade que constituem a sociedade e a instituição de ensino público. Essa acusação infundada é mais uma tentativa política de tentar calar o movimento estudantil que esteve expondo as condições precárias dos RUs e infraestrutura da Casa dos Estudantes, fruto de sucessivos cortes nas universidades, que vem ocorrendo desde o ano de 2015 e aprofundou em bilhões com o governo Bolsonaro, sem nenhum posicionamento contrário da gestão superior da Unipampa. Além da tentativa de criminalizar o movimento estudantil da Unipampa, a nota acusa as equipes diretivas dos campus de Santana do Livramento e Jaguarão de organizarem e viabilizarem o transporte para os envolvidos. No caso de Jaguarão, houve sim, efetivamente, a participação da diretora do campus na obtenção do transporte. No entanto, no caso de Santana do Livramento,
a acusação é mentirosa e difamatória, comprovada pelo documento de identificação da solicitação do veículo número 48502, realizada pelo gabinete da reitoria, conforme documento em anexo. O transporte dos alunos foi organizado pela Assessoria de Diversidade, Ações Afirmativas e Inclusão da Unipampa, vinculada ao gabinete da reitoria, diretamente com os membros dos NEABs dos campi, não envolvendo as gestões de campi. Ademais, ainda que tivesse sido organizada pelos campi, ressaltamos que o Consune é o espaço máximo de manifestações e debates desta instituição, cabendo desta forma a legítima manifestação dos estudantes. Não a censura, não as acusações infundadas, pelo diálogo, respeito e transparência na instituição. Repudiamos esta posição adotada pela reitoria, pois isso impede de exercer o seu verdadeiro papel, que é de lutar incansavelmente por melhores condições para seus estudantes. A arbitrariedade da nota demonstra o despreparo da gestão superior, a falta de bases sólidas na democracia e visão distorcida do que é uma universidade pública. Outro assim, salienta-se que os signatários que assinam esta nota legitimam as indicações constantes em nosso PDI 2019 a 2023, que a Unipampa constitui-se como um espaço plural, inclusivo, democrático, laico, não violento, antirracista, anti-LGBT-mofóbico, antissexista, anticapacitista, e temos como sul de nossas ações práticas atitudes que priorizem a garantia dos direitos fundamentais, que buscam garantir a dignidade, condições básicas para o desenvolvimento da vida, condições de igualdade, respeitando as diferenças, rechaçando todo e qualquer tipo de preconceito e discriminação em razão da deficiência, discriminação étnico-racial, discriminação de gênero, discriminação contra as mulheres e outras. Entendemos que é necessário e urgente aprofundar o debate nos espaços institucionais sobre a política de assistência estudantil, ponto central da manifestação dos nossos alunos no Consune. E que simplificar isso a meras questões de direcionamento pessoal é uma atitude simplista, ato que rechaçamos aqui. Preocupa-nos que haja, da parte da gestão superior, uma apropriação indevida de pautas que deveriam ser do processo de construção da Unipampa. Devemos estar abertos ao debate democrático, dialético, dialógico, sem nos protegermos em questões estruturais, como forma de ocultar os demais problemas, sobretudo de maneira institucional. Neste sentido, é necessária uma retratação pública do reitor, magnífico reitor Roberlane Ribeiro Jorge, e da Assessoria de Diversidade, Ações Afirmativas e Inclusão da Unipampa, vinculada ao gabinete da reitoria pelas acusações improcedentes. E aqui nós temos, né, foi encaminhado a todos os conselheiros, por e-mail, pelo SEI, né, os conselheiros que assinam esta nota de repúdio. E nossa reivindicação, Roberlane, apesar de ter passado já algum período, né, em janeiro, né, seria um pedido de desculpas públicas, né, ao Campus Livramento, aos demais, né, integrantes discentes que compõem o movimento estudantil, né, por ter distorcido, né, que havia uma organização por parte da direção de campus. Né, como foi comprovado, nós não organizamos, nós não solicitamos o transporte foi todo organizado pelo gabinete da reitoria através da ADAF. Né? E o que poderia ter sido feito seria um diálogo, né, prévio com a direção de campus para ver o que de fato tinha acontecido. Né? Mas reiteramos, o movimento foi legítimo, não foi desrespeitoso, não foi hostil, e a direção de campus de Livramento desconhecia qualquer tipo de organização. Nesse sentido, já foi publicada uma nota, né, do NEAP, se não me engano, a da ADAF, né, mas até o momento não houve, né, um pedido de desculpas por parte, né, do reitor, que ele assina não como reitor, né, mas como Unipampa. Nesse sentido, então deixo aqui registrado, né, essa nota, né, e de certa forma um pouco de tristeza, né, pela aquela publicação daquela nota sem um contato prévio, né, com a direção e nem a posteriori. Tá bom? Obrigado. Obrigado. A professora Marta pediu a palavra. Tem a
Silvana também depois, e o Gabriel. Só um pouquinho, deixa eu só anotar. Marta, Silvana, tá, esses três aqui eu já anotei. A Marta, a Silvana e o Gabriel. Obrigado, Carol. Marta, por favor. Alô. Bem, bom dia a todos e todas, né? Nós gostaríamos de nos posicionar aqui enquanto citada na carta de descontentamento, né, das equipes diretivas e demais conselheiros em relação ao ocorrido na concessão do honoris causa Oliveira Silveira. E iniciamos lendo uma carta, né, de reparação ao equívoco, e ela é pública, né? Ela é pública, essa carta está na nossa página institucional, na nossa página da DAF. Vimos a público corrigir o equívoco cometido na carta de repúdio aos atos de protesto ocorrido no dia 11/01/2023. Durante a cerimônia de entrega do título de doutor honoris causa, concedido ao poeta Oliveira Silveira em memória, na Unipampa, Campus Bagé, e publicada na página da DAF, Assessoria de Diversidade de Ações Afirmativas e Inclusão. Reiteramos na nota de repúdio a menção feita à direção do... Retiramos na nota de repúdio a menção feita à direção do Campo Santana do Livramento e nos desculpamos pela referida afirmação. Igualmente, informamos que a logística para a participação dos NEABs ficou a cargo da DAF, mas não foi responsável pela organização dos demais transportes. Reconhecemos... Ah, tá. Agora sim? Estão ouvindo agora? Ok. Reconhecemos que foi um equívoco de nossa parte, pois o transporte que saiu do Livramento foi disponibilizado pela reitoria com o objetivo específico de transportar os conselheiros e alguns representantes de NEABs e demais discentes com finalidade de prestigiar o evento. Reiteramos que estamos profundamente abalados com toda a situação criada, porém não podemos achar normal que um evento homenageando uma liderança negra, pudesse ocorrer diferente das demais cerimônias solenes que ocorrem nessa universidade e que seguem os protocolos oficiais. Nossa expectativa é que possamos superar o ocorrido e, com diálogo e profissionalismo, seguir adiante para a manutenção de espaços de desenvolvimento educacional e de relações humanas fraternas. Respeitosamente, Assessoria de Diversidade e Ações Afirmativas e Inclusão, ADAF. Nesse sentido, então, nós criamos aqui uma resposta, né, à carta das equipes diretivas, demais conselheiros, exposta já pelo professor e conselheiro Alexandre, que nós passamos a ler. Enquanto assessoria. Entende-se que a 50ª reunião extraordinária do Consune, que tinha como pauta o título honoris causa ao poeta Oliveira Silveira, não se deu de forma correspondente ao chamado e convites feitos. Referente à carta de diretores, no que tange a contestação aos atos hostis contra o reitor e a docente negra, esses ocorreram pós-tentativa de cerimônia, em frente ao restaurante, onde os alunos e alunas, mesmo com reuniões marcadas e agendadas com a PRAEC e demais pró-reitoria, continuaram suas manifestações. Ninguém tem autoridade de minimizar o sofrimento sentido por uma professora negra, a não ser ela mesma. Cita-se na carta o PDI, 2019-2023, no que tange a importância de combater as diversas violências, inclusive de gênero e raça, e ignora nesse fragmento que uma docente negra é cercada pelos manifestantes, sendo constantemente questionada. Correção. O transporte foi disponibilizado pela reitoria para a vinda à cerimônia dos conselheiros e conselheiras e, posterior, se organizou com articulação com os NEABs, solicitação deles mesmos, a possibilidade de também participar da cerimônia. A concessão foi proposição do NEAB Campus São Gabriel e assinada pelos demais 9 NEABs no último fórum de NEABs,
corroborando, então, o protagonismo da solicitação do honoris causa ao poeta negro Oliveira Silveira. A carta se contradiz, pois utiliza um fragmento do texto da nota de repúdio, onde se coloca que os alunos se oportunizaram do transporte oferecido aos campos para a cerimônia. Logo abaixo, diz que sim, que foi devida à oportunidade de manifestações, considerando que Consune é o lugar onde se deva respeitar a democracia e o diálogo, mas oculta que o 50º Consune teve caráter extraordinário e único. A pauta era honoris causa. Fala-se na carta que a gestão precisa ampliar o debate sobre as precariedades enfrentadas em relação à assistência estudantil, como se dependesse apenas da gestão essa responsabilidade, mais uma vez desconsiderando os cortes pelo antigo desgoverno na educação, com reflexo na ciência e outras áreas de extrema importância social. Consideramos que é preciso também que se amplie o debate sobre o racismo estrutural, que historicamente norteia nossas práticas cotidianas, onde o nosso imaginário social permite que naturalizemos práticas racistas que chegam ao ponto de colocar alunos em situação de vulnerabilidade como escudo humano para garantir nossas práticas, alunos e alunas negros e negras. Corroborar com o ato desrespeitoso, hostil e violento, sim, a memória de Oliveira Silveira é reproduzir o racismo estrutural, onde se considera natural que um poeta negro, militante de relevância histórica para a nossa luta, sim, porque todas as nossas conquistas não foram ao bel prazer da sociedade, que se prega democrática, livre e que respeita direitos. Nossas conquistas são forjadas na base do sangue e suor dos signatários de nossa ancestralidade, por mais de 350 anos de escravização, que o Brasil também é signatário. Só sabe o que isso significa quem é descendente da necessidade dessas políticas. Não fosse muito, ainda considerar o ato legítimo, sob a justificativa que o poeta, se fosse vivo, estaria orgulhoso do ato cometido? Sim, se causou constrangimento a uma família que se deslocou para que seu ente querido fosse homenageado com todos os protocolos devidos, mas não esperava que o primeiro negro a ser homenageado por essa instituição não tivesse garantido o direito de ter a homenagem garantida do início ao fim da cerimônia. Racismo estrutural. Os Neabes, que têm a sua grandeza e importância dentro das instituições superiores, foram feridos na sua vontade de assistir esse momento histórico. E a maioria se manifestou veementemente contra o ocorrido, pois é educativo que o fizesse. Na maioria dos nossos campos, esses núcleos são os promotores de ações, formações e orientações sobre o combate ao racismo, e não tiveram a oportunidade de homenagear de forma protocolar e devida a história do poeta negro. Tanto louvado pelas manifestações posteriores à nota de repúdio, a quase concessão do honoris causa, racismo estrutural. O racismo estrutural faz com que as vendas dos nossos olhos sejam mantidas ou nossas práticas racistas sejam mantidas, pois são naturalizadas as reivindicações da mesma. São naturalizados os desrespeitos e o reconhecimento ao militante negro. Nos perguntamos, será que é o fato de ser negro nos faz achar menos importante homenageá-lo com o rigor que merecia e que não foi feito devido ao ato, sim, desrespeitoso? Bem, isso só saberemos quando outro expoente histórico for proposição para honoris causa da nossa instituição. E talvez nesse momento possamos fazer o comparativo entre a homenagem a pessoas negras e pessoas brancas em nossa instituição. Esse será um exercício necessário no futuro. Em nenhum momento negligenciamos os direitos e reivindicações dos alunos, e sim a metodologia utilizada, pois estavam aqui e durante todo o dia de celebrações poderiam marcar reuniões com os pró-reitorias e o reitor, e o fizeram. E antes que me digam que agora tem racismo em tudo, enquanto assessora eu digo sim, ele está em tudo estruturalmente. Mas depende de nós, comunidade acadêmica, combatê-lo. Sim, nossa instituição e outras sofrem racismo. E hoje temos a DAF para compartilhar com essas manifestações racistas. Pois há bem pouco tempo não tínhamos nada que amparasse vítimas do racismo. Nossa instituição é um micro-universo social que reproduz racismo e as violências de todas as ordens. E sobre isso precisamos ampliar o debate. Quando temos 20 anos de uma lei que prevê a educação das relações étnico-raciais e apenas 3 dos nossos cursos de graduação implementam nos seus currículos de forma obrigatória, outros cursos como componentes complementares, outros na transversalidade e outros identificamos que estão pro forma, apenas em seus currículos. E então, entendemos o porquê de tantas, de
tantas, várias, muitas denúncias de racismo que chegam na DAF. Várias denúncias de violência de gênero e tantas outras. Com o mesmo papel, qual o mesmo papel da universidade? Mantermos ou transformarmos nossas práticas. Por mais empatia que se tenha, somente a família do poeta Oliveira Silveira sentiu. A comunidade negra dos municípios que aqui estiveram representadas sentiu. Os quilombolas que aqui estiveram sentiram. Não assumir e assimilar naturalmente que a nota se refere a dores ou dissabores que não ocorreram é, no mínimo, responsabilidade institucional. A DAF está para fazer os enfrentamentos necessários e tem sido chamada pelos vários campos para situações de racismo. De algumas temos devolutivas e nos mantemos orientando sobre as situações, enquanto outras nos chamaram, foram tirados encaminhamentos coletivos e não mais fomos chamados. Sim, devemos e precisamos fazer nossa parte cuidar da instituição em todas as suas esferas, desde a garantia da permanência, o combate ao racismo, a violência de gênero, a homofobia, entre outros. São várias as denúncias e outras particularidades também temos, mas não podemos confundir um ato simbólico de homenagem ao negro e a nossa história com reivindicações outras, a nosso bel prazer, como se homenagear um militante negro tivesse menos importância. Isso é reprodução de um racismo estrutural. E finalizo dizendo, por mais empatia que se tenha, por maiores e bonitas que sejam as palavras de garantir a diversidade, por mais pluralidade que se tenha e que se defenda, somente quem sofre as violências sabe dizer o quanto elas nos matam dia a dia. Somente uma mulher negra, docente e um docente negro, hoje na função de reitor dessa instituição, podem dizer do que sofreram e do quanto doeu e dói. E a ninguém mais é dado o direito de opinar e garantir ou fingir que a violência naquele dia não existiu. Obrigado, Marta. Conselheira Silvana. Bom dia a todos. Obrigada, professor Roberlaine. Antes, né, dizer de como está legal e estamos assim alegres e confortáveis em estarmos todos aqui na presencialidade, né, nos conhecendo. Acho que é uma reunião importante nesse sentido. E eu quis falar, embora o professor Alexandre tenha lido o documento, e o que nós pensamos sobre o evento está no documento. Eu quero salientar que, sim, eu tenho responsabilidade em relação à organização do transporte, e a maioria dos alunos eram nossos. Isso não significa que a direção do campus, ou eu, enquanto diretora, tenha patrocinado, de alguma forma, o movimento deles. Embora eu concorde, não tenho discordância, tá? Os nossos alunos precisam aprender, e democracia se aprende no processo, fazendo. Em nenhum momento, né, tenho certeza, os alunos quiseram ofender, né? Pelo contrário. E nós entendemos que os nossos alunos são responsabilidade nossa. Nós todos somos educadores, a universidade, em todos os seus espaços e em todos os seus contextos. E por isso que nós reagimos à nota, que nós entendemos que a nota foi muito dura, criminalizou um movimento, né? O que está hoje hegemônico na sociedade é a criminalização dos movimentos. Então, a gente entendeu que isso era muito sério e que todos sofremos, né? Todos, talvez não igualmente, porque os nossos alunos sofreram e muito. Para eles, a reação da reitoria e dos NEAB foi uma questão assim, importante, e foram um pouco surpreendidos, né, com o nível de dureza
com que eles foram rechaçados, e isso implicou para nós, como a maioria dos alunos eram do nosso campus, todo um processo de acompanhamento, e nesse sentido a gente tem a alegria de poder contar com uma psicóloga que também tem acompanhado eles, porque as consequências, né, da nota, ela foi muito séria para os nossos alunos, que já estão fragilizados, né? E também para dizer que eles vieram aqui, né? Claro, de novo digo, não sabia que viriam se manifestar, porque, professor Robert Lainer, né, quantas vezes eles estavam chamando, a gente estava insistindo para que a reitoria fosse ao campus. Eu lembro que um dia eu até fiz uma brincadeira quando liguei para um pró-reitor dizendo, por favor, né, nós precisamos da presença de vocês aqui. Então, acho assim que é toda uma questão contingencial que culminou nesse processo, né? E então, para destacar isso, né, a minha análise, conhecendo os alunos, tendo acompanhado todo o processo, né, me dá a certeza de que, se tivesse havido esse deslocamento da reitoria até o campus para conversar com eles, para ouvi-los, né, que o contexto dos nossos alunos em todo esse processo pandêmico foi dos piores, e eles precisavam, sim, serem ouvidos, serem, nem vou dizer assim, imediatamente atendidos, mas encontrar ressonância, né, por parte da reitoria em relação às suas questões. E então, eles, né, procuraram esse espaço e fizeram o que todos nós, né, colocamos. Então, para dizer, né, que a criminalização do ato dos alunos foi muito forte, dizer que nós estamos numa universidade e, de novo, como eu já disse, a formação dos alunos é responsabilidade de todos nós e em todos os espaços, mesmo nas reuniões do consultório. Era isso. Obrigado, Silvana. Gabriel? Oi, oi. Todos conseguem? Ah, tá. Eu vou começar. Aqui eu vou ler a carta dos alunos referente à exposição da carta do NEAB. E eu vou começar, antes de tudo, nós sentimos muito pelo o que sentiu, e nós entendemos que isso pode ter feito algumas pessoas se sentirem maus ou más, mas em nenhum momento era de interesse nosso causar isso em pessoas que se sentiram lesadas. Eu quero também deixar bem discutido aqui e bem, não gosto de usar esses termos, mas bem esclarecido que todo o movimento democrático e do movimento estudantil, ele sempre será válido e ele nunca pode ser criminalizado. E agora eu vou falar duas frases antes de ler a nossa carta aqui sobre, dos alunos, em resposta à carta exposta pelo UNEAB. A civilização e a violência são conceitos contrários. Os negros dos Estados Unidos, seguindo o povo da Índia, demonstraram que a não-violência não é uma passividade estéril, e sim uma poderosa força moral que leva à transformação social. A outra frase é: não tentemos satisfazer a sede de liberdade e justiça bebendo da taça da amargura e do ódio. Todas essas duas frases, quem falou foi Martin Luther King, um ativista da causa negra, e que deixa bastante exposto que a violência entre os semelhantes e os demais não levam a nada.
magnífico reitor, Roberlaine Ribeiro, Jorge e conselheiros do Consune. Vivemos um momento histórico na Unipampa, com conquistas que precisam ser celebradas junto aos 15 anos desta universidade. Primeiro, gostaríamos de demarcar que, após 3 anos de sua inauguração, a Casa de Estudante de Jaguarão está em funcionamento com seus primeiros moradores, resultados da pressão e reivindicações do movimento estudantil que ocupou o prédio. E, logo depois, boa parte se efetivou como moradores da casa. O segundo ponto a ser celebrado é o reconhecimento ao poeta da consciência negra e personalidade histórica do movimento gaúcho negro, Oliveira de Silveira. Um digno representante da luta contra as desigualdades sociais e o direito de reparação histórica que este país deve para a maioria de sua população e da memória de seus ancestrais. População essa que foi excluída de acessar este espaço. Se você pode visualizar nessa sala, existem poucos negros nessa sala. Assim, a homenagem de personalidades como Oliveira Silveira são fundamentais para reivindicar pautas como o acesso amplo ao ensino superior, a manutenção das cotas sociais, étnicos raciais e a efetivação de políticas públicas de permanência, coisa que diversas vezes nós, do movimento estudantil e de diversos outros campos, solicitamos e solicitávamos o diálogo com a reitoria há bastante tempo. E nesse processo não tivemos retorno. O terceiro ponto de destaque é que hoje alunos pobres, como eu, estão no ensino superior. Esse acesso se deu graças à expansão universitária, principalmente à política de Reúne, que deu origem à Unipampa. Assim, o projeto dessa universidade nasce para atender uma demanda popular e enfrentar um problema histórico, que é a elitização do ensino superior brasileiro. Assim, refletimos, após 15 anos de Unipampa, que apenas ingressar não é o suficiente. Temos que permanecer e concluir também. E vemos as políticas de assistência estudantil sendo sucateadas durante os últimos 4 anos, em consequência desse governo genocida. E esse desmonte impactaram diretamente a vida do estudante, a minha vida e de cada um estudante que está aqui nessa sala. Vemos nosso prato de comida ser retirado, nosso plano permanência sem reajuste e sem comunicação com os demais discentes sobre esse reajuste. E, novamente, com valores extremamente baixos. Assim, tivemos que conviver com políticas que não atendem às necessidades vividas no cotidiano. A famosa política para inglês ver. E a fome como uma realidade entre os estudantes pobres. Isso, para nós, não é acaso. E sim um projeto que visa retroceder todos os mínimos avanços conquistados desde até hoje pelas lutas e mobilizações do movimento estudantil. E no desmonte e a falta de manutenção dessas políticas de assistência estudantil, vemos o que nisso? De maneira inconsciente, o desmonte e a manutenção do pacto da branquitude, onde somente quem ocupa o espaço universitário é aquele que tem condições financeiras de bancar sua permanência, mantendo esse espaço elitizado. Porque se você não tem acesso à moradia estudantil, como é que você vai pagar? Você vai para um lar temporário que a prefeitura disponibiliza? Então, por que a universidade disponibiliza assistência estudantil para os universitários e discentes que moram em outro estado? A universidade é para quê?
para segregar com esses editais e esses processos seletivos tão burocráticos? Ou eles são para incluir? Ponderamos que, durante este desmonte, a gestão superior preferiu o silêncio que o enfrentamento, onde, em diversos momentos, agiu em sintonia com o Planalto, sem nenhum tipo de questionamento e caso nenhum diálogo com base. Novamente, e quase nenhum diálogo com a base. E na movimentação e na solicitação de que ouçam nossas vozes, fomos criminalizados por setores que eram para ser de amparo a nós negros. É importante termos na memória que em 37 meses desta gestão, apenas 10 meses o RU esteve em funcionamento. Serviço esse que garante o acesso a 2 refeições por dia de forma gratuita para os alunos amparados pela assistência estudantil. Portanto, não é preciso muito para entender essa essencialidade. Mesmo assim, a gestão omitiu e silenciou a fome dos estudantes, reconhecendo depois de 18 meses neste mesmo Consune que os estudantes passavam fome em detrimento do fechamento do RU e de não abertura de algumas unidades que precisam da alimentação diária para cada estudante. E mesmo consciente disso, novamente, em dezembro de 2022, no processo de transição das empresas, tivemos as portas do RU fechadas, sem nenhum planejamento que garantisse a alimentação dos estudantes. Mais uma vez, foram os estudantes que organizaram para garantir a alimentação dos estudantes que necessitam. Volto, trazendo que essa carta é um acúmulo de escrita, não só a minha, não só do Cássio, não só do Arthur, mas sim de todos os discentes de todos os campos. Então, aqui tem relatos verídicos da base. Então, olha só, estamos há 24 dias na cozinha solidária, sem nenhum tipo de ajuda por parte da reitoria. Vocês acham mesmo que a Unipampa é solidária? Esta nota é apenas um grito daqueles que são silenciados, daqueles que não têm voz, registrando a voz dos que têm fome, porque com fome não há produção intelectual, que precisam de um teto para morar e que realmente lutam e acreditam nessa universidade, porque nós estamos aqui para desenvolver novas políticas para a universidade, para agregar e aumentar o prestígio dessa universidade na comunidade externa e na produção intelectual interna. Por fim, queremos evidenciar a reflexão que queríamos destacar nesta nota, mas vai além dela, pois vem de um acúmulo gigantesco de luta para ingressar e permanecer no ensino superior, frente a um governo inimigo da educação popular. Assim, esperamos que sejamos levados a sério pela gestão, tanto nossas mobilizações, tanto nossas articulações como o movimento estudantil. Não estamos aqui em desrespeito à cerimônia. Muito pelo contrário, saudamos a figura do Oliveira Silveira, um símbolo de resistência, e em sua memória nos questionamos se em vida ele estaria satisfeito com as políticas públicas que são para garantir a permanência dos estudantes contemplados pelas políticas de cotas e suporte da Universidade Federal do Pampa. Temos que demarcar este debate e esperamos da reitoria um compromisso de enfrentamento a essas problemáticas. Digo não só essa gestão, mas a próxima que chegar. Pois esses problemas, eles vão continuar. Pesquisa e extensão de qualidade e, principalmente, uma permanência digna de seus estudantes. Assim, prezo por esses pontos para que vocês entendam e levem em consideração tudo isso que está acontecendo e que aconteceu e que daqui para frente possamos dialogar de forma conciliatória
para que não ocorra esse ruído na comunicação da nossa universidade e não sucateie as nossas mobilizações e os nossos espaços, como o NEAB e esses espaços de falas que necessitamos de apoio e que nós sejamos ouvidos. No mais, é só, e esse é um posicionamento dos alunos e essa carta que escrevemos mediante essas questões, e no mais é só. Obrigado. Conselheiro Guilherme. Depois. Depois seria o Paulo. Não sei se. Acho que foi primeiro o Guilherme. Depois o conselheiro Paulo Silveira. Então, novamente, bom dia a todos e a todas. Quero primeiro dizer do meu lugar de fala, eu sou um homem branco, né, que numa sociedade que se construiu em cima da exploração do racismo, do machismo, do patriarcalismo e de outras tantas formas de discriminação, me coloco aqui num lugar de privilegiado. E eu acho que é importante dizer desse lugar de fala para não ocupar nenhum outro lugar de fala e nem e de ter clareza de que eu não estou ocupando esse outro lugar de fala. Então, tendo dito isso, tem uma poesia do Oliveira Silveira, que muito antes do Silvio Almeida, um importante ministro da Justiça, um homem negro, denunciou o racismo estrutural no Brasil. Quando várias poesias poderia citar aqui, vou falar uma delas. Ser ou não ser, né? Aonde que ele diz que o não que é sim e o sim que é não. Na verdade, existe racismo no Brasil? O não que é sim, o sim que é não. Não é assim, Brasil? Acho que é mais ou menos assim a poesia dele. Fica um indicativo aí para vocês depois lerem. E aí, eu acho que é importante a gente pensar aqui numa sociedade que em 522 anos de processo de colonização, de colonialismo, de colonialidade, teve por 388 anos instituído como forma legal a escravidão. Uma escravidão que não acabou, que continua hoje. Né? Por sinal, já quero deixar aqui um convite, eu ia falar nos informes, aproveito que já estou com essa pauta. Em julho, realizaremos no campo de Dom Pedrito um seminário para discutir o trabalho degradante, o trabalho escravo, né, no Brasil no século XXI. Já fica aí o convite. Tá? Depois estenderei esse convite oficialmente a todos os conselheiros e conselheiras. Mas, então, uma sociedade que foi construída dessa forma exclui, Gabriel, os homens, as mulheres negras, de todos os espaços, né, que o Pacto da Branquitude impede de chegarem. Então, Gabriel, a você, eu lembro que hoje as maiores vítimas da violência são os jovens negros das periferias. Né? Ali um extermínio declarado em nome de uma criminalização. Né? Mas por que eu estou trazendo esse ponto aqui? Porque eu acho que esse é um ponto importante e ele é trazido aqui por um episódio, né, que eu não estava, então não quero falar do episódio, né? Mas ele é trazido aqui por cartas que se referenciam a esse episódio. E eu quero propor a esse Consune, reitor e presidente desse Consune, Robert Lane, que a gente, em outro momento, paute no Consune políticas de combate ao racismo na Unipampa. Não estou dizendo que não tenha. Nem é isso, viu, Marta? Mas é que a gente debata isso para ter consciência disso mais forte. Né? De racismo que passa por todas as formas, né? De preconceito e de racismo, né? Que estão dentro das próprias bibliografias. Olhem, professores que estão aqui, nos PPCs dos cursos de vocês, qual é a referência que tem lá que não seja centrado na lógica euro-norte-americana do Atlântico Norte, de homens brancos, quiçá algumas mulheres brancas. Quantas bibliografias nós temos na nossa universidade que são de homens negros, menos ainda de mulheres negras? E diria para vocês, quase nenhuma
de índios, dos povos indígenas, negros e negras, ou que fujam da lógica do continente europeu ou norte-americano. Quantos? Quantos asiáticos? Quantos centro-americanos? Estou vendo aqui o professor Altacir, que daqui a pouco vai ocupar esse lugar aqui para falar do curso de economia. Na Centro-América tem importante pensamento econômico. Quantos no curso de vocês são do Centro-América? Então, eu acho que a gente precisa aprofundar esse debate. Se a gente está pensando, a gente tá pensando aqui numa universidade, e muitas vezes a gente fala assim, o pensamento acumulado, é importante que a universidade socialize o pensamento acumulado pela humanidade. Quem? Qual humanidade? Aí eu poderia, por exemplo, aqui citar Frantz Fanon, que diz que vários setores da população não são considerados humanos. Então, eu acho que esse debate ele precisa ser mais aprofundado. Tivemos aqui já a leitura de 3 cartas, né? Todas giraram em torno de um episódio, e nenhum tocou a fundo, para valer, no que eu acho que é essencial. A gente discutiu uma sociedade que foi durante 322 anos constituída com a escravidão legal. E depois a escravidão continuou de outras formas. Uma sociedade que foi construída em cima da lógica patriarcal, machista, capitalista. E podia falar outras coisas aqui, mas vou me deter aqui. Porque eu acho que é importante discutir a universidade. E aí, discutindo a universidade, nós vamos discutir episódios como esse. E aí vamos discutir o papel da universidade, como nos lembrou aqui a professora Silvana, que é aprofundar esses debates para torná-los educativos. E para uma universidade que se posicione muito para além do mercado de trabalho. Nós estamos formando aqui profissionais do mercado de trabalho, estamos formando pessoas humanas que vão pensar na complexidade das relações que estão colocadas. Obrigado, Guilherme. Conselheiro Paulo Silveira. Frank, anotei. Satisfação de estar aqui discutindo essa temática. Eu
nenhuma justificativa de que tinha que ser aquele momento. O constrangimento poderia acontecer igual, da mesma forma. E agora vamos às colocações. Em primeiro lugar, foi colocado na nota que houve criminalização. Foi exaustivamente colocado aqui por todos os que falaram, vários que falaram aqui, em criminalização. Não tem nenhuma criminalização. Primeiro, porque nós não temos autoridade para criminalizar nada. Quem tem que decidir se foi um crime cometido ou não, isso é a esfera do judiciário, não é nós. Nós simplesmente questionamos a inoportunidade. Nós questionamos que não era aquele momento para esse tipo de manifestação. E quando as pessoas dizem, mas não tem diálogo, aí a gente vai perceber que muitos encontros foram feitos nesses últimos dois anos e meio, e que até um consumo extraordinário sobre assistência estudantil a gente teve. Ontem a gente discutiu na reunião dos dirigentes que o aporte para assistência estudantil é cada vez maior, né? Mesmo que não atenda ainda as necessidades, né? E isso muitas vezes dificulta o próprio funcionamento da instituição, mas ninguém questiona isso, porque a gente sabe que é importante. Então, eu acho que esse argumento, ele é um argumento que não é válido, né, para justificar essa manifestação. Segunda questão, como eu falei antes, a gente entende que isso é um processo educativo. Nós estamos numa comunidade acadêmica que deve viver um permanente processo educativo. E quando a gente percebe, aqueles que vivem a luta antirracista há muito tempo, quando eles percebem que estudantes negros, né, eles não compreendem essa luta antirracista, né, e que ou demonstram não compreender, né, e parece que não são vítimas do preconceito racial no seu dia a dia, e que isso não é importante. E aí vem dizer que deveria, que os órgãos que deveriam apoiá-los estavam contra eles. Nós não estamos contra nada. Nós estamos fazendo um exercício de livre manifestação de um grupo que no dia a dia luta sobre várias questões que naquele dia demonstraram não entender a importância. Agora, eu sei que as pessoas, muitos deles não têm essa capacidade de entrar num diálogo efetivo, porque são pessoas que acham que têm tudo definido, são convictos de algumas coisas. E aí vale aquela frase do Rubem Alves: a convicção é o pior dos demônios, que as pessoas não ouvem e não querem saber dos outros pontos de vista. Então, eu imagino, né, que a gente tem que fazer o que o Zé Guilherme disse. Nós temos que parar para conversar sobre a ação afirmativa de tudo que a gente já fez nessa universidade desde 2010 e que tem sido feito agora nessa gestão, né, e não simplesmente defender que num espaço que deveria ser um espaço de celebração, um espaço de enaltecimento, né, de uma pessoa importante para a luta negra, a gente tenha feito um espaço de desgaste da gestão, da desgaste da figura do reitor. E aí, quando alguns dizem, olha, mas tem questões políticas que fazem... Sim, tem questões políticas, porque a universidade não é afastada da questão política. A questão política entra dentro da universidade. E mais, aqui dentro mesmo, a gente tem a política interna e ela sempre opera. Então, é óbvio que vai ter momentos e momentos. Mas que fique bem claro, fique objetivo, né? Não fique dúvida de que ninguém estava questionando a legitimidade das reivindicações e nem está tirando a legitimidade do movimento estudantil. Só estamos lembrando a eles, né, que tem outras questões que nós também precisamos considerar. Nós precisamos também lutar, porque uma sociedade verdadeira, democrática e plural, como todo mundo diz que defende, só vai acontecer o dia que a gente combater o racismo, combater a homofobia, combater o patriarcalismo, lá que o Guilherme falava. Isso nós estamos muito longe de fazer, até porque isso não faz parte do dia a dia da maioria. Faz parte de algumas pequenas, poucas pessoas da instituição que estão preocupadas com isso. Então, é nesse contexto que aquela nota foi feita, para lembrar as pessoas dessas questões e fazer que as pessoas reflitam da importância delas. Mas respeitamos as outras formas de pensar, porque elas são legítimas, né? E não acho que nós tenhamos sido irresponsáveis. Eu acho que manifestar um ponto de vista, manifestar o nosso entendimento, é um direito nosso também.
porque nós não podemos defender ali uma manifestação e não aceitar que tenha divergência, que tenha outros entendimentos na própria instituição. Então, eu acho que a gente tem que avançar nesse debate, como diz o Zé Guilherme, para discutir seriamente, porque provavelmente a maioria nunca participou de uma discussão mais aprofundada sobre a ação afirmativa, sobre a questão racial, e eu acho que isso é muito importante, se realmente a gente quiser fazer que o PDI saia do papel, porque no papel ele é muito lindo, mas na prática ele está muito longe do que ele mesmo coloca. Obrigado, Silveira. Pessoal, conforme foi dito, só queria pegar um gancho nas falas, né? É um assunto que não vai se encerrar hoje, tem muito ainda a ser discutido, então só para pontuar, já fechamos aqui as inscrições, tá? O Gabriel tinha pedido a palavra, espero a tua compreensão, Gabriel, até porque a gente tem outros, com certeza teremos mais oportunidades, deveremos ter para debater esse tema. Então vamos fechar aqui os que estavam inscritos, para depois a gente dar andamento. Sim. Aí agora, na sequência, tem o Altacir, o Frank, o Dílio, o César, o Cássio, e depois eu vou falar para fechar, porque eu também fui citado, aí eu também tenho que fazer uma fala, tá? Mas prometo ser bem objetivo na fala sobre o tema. Tá bem? Altacir, por favor. Bom, é muito difícil falar sobre esse tema, né? Mas eu não poderia deixar também de me manifestar, né? Eu pessoalmente vivi dois momentos de muita emoção dentro da Unipampa nos 8 anos que eu estou como professor nessa universidade. A primeira delas foi mais de caráter individual, né? Foi quando recebi a notícia no concurso que tinha sido aprovado em primeiro lugar. E a segunda, sem sombra de dúvida, foi naquela reunião do Consune, de homenagem, né, de concessão do título doutor honoris causa Oliveira Silveira. No entanto, algumas coisas eu acho que a gente precisa levar em consideração, né, e eu gostaria de pontuar aqui para que a gente refletisse sobre elas. A primeira coisa que eu quero falar, né, mais é sobre as nossas reuniões do Consune. Eu fiquei muito triste, né, em saber, porque as nossas reuniões elas são públicas, que quando começou a manifestação dos estudantes, a transmissão da reunião foi interrompida. Eu acho que isso eu peço, magnífico reitor, a todos os demais, que de forma alguma se faça isso, né, independente do que esteja acontecendo, que a comunidade que está assistindo ou que estava assistindo naquele momento, né, perdeu uma parte de poder opinar, de assistir uma parte da reunião, de poder tirar sua conclusão, refletir sobre, enfim. Então, independente dos momentos, eu peço que outros momentos, quando nós estejamos em reunião, que não seja, de forma alguma, interrompida, a não ser que seja por problemas técnicos, enfim, que aí sim, muitas vezes pode acontecer. A segunda coisa, eu acho... Só me permite, sim. Foi uma questão técnica, até para não perder o fio da meada, né? Porque a captação do som só era aqui, com o microfone aqui. A transmissão até onde... Em nenhum momento a gente interrompeu nada, mas a captação do som não foi, porque era somente aqui no microfone a transmissão. Então não foi dada nenhuma determinação para interromper nada, mas o som não estava captando. Então houve uma questão técnica de captação do som, tá? Só para esclarecer, porque tu... Essa colocação, tá? Porque era a informação então, que eu tinha. Em nenhum momento ninguém disse interrompe a transmissão, tá. Não. Porque... Mas o som não se captou. Tá. Então, só para esclarecer. Tá. Desculpa, porque, inclusive... Não, sem problema. Inclusive, porque eu gravei quase toda a manifestação, né? Tenho ela gravada até hoje, né? Inclusive foi solicitada, eu disse, olha, é só formalizar, tenho ela até hoje, da manifestação dos estudantes que eu gravei com o celular. Então, essa é uma preocupação. Obrigado por esclarecer, magnífico reitor. A outra questão, eu acho que nós temos que ter cuidado, e aí eu quero parabenizar aqui, de fato, o belo trabalho que os NEAB vem fazendo, que a DAP vem fazendo, né, na universidade. Mas eu acho que uma das coisas que me preocupa muito, e nós, enquanto, principalmente, professores, pesquisadores, enfim, é com a verdade. Eu acho que, no momento, eu, como representante do Consul, do Campo Santana Livramento, quando eu li a carta
que tinha saído do campus, micro-ônibus, né, articulação de mobilização, eu acho que ali nós enterramos uma parte que compromete o belo trabalho que a Dafis Neab vem fazendo, que matou junto a verdade. Eu acho que, quando eu tenho certeza, talvez, professor Roberlani, que o senhor assinou, talvez, na confiança da, né, a carta, mesmo sabendo, ou talvez, a gente, né, que nela, que aquilo tudo fosse, de fato, verdade, mas não era. Nós vivemos 4 anos de muito ataque. Muitos nossos colegas sofreram, estão até hoje abalados. Esses ataques ainda não cessaram, de fake news, de mentira que se espalha por aí afora. E nós, dentro da universidade, temos que ter esse cuidado. Não é possível que uma entidade ou que uma universidade vá se tornar pública uma carta onde nela contenha fatos inverídicos. A verdade, acima de tudo, ela precisa ser preservada, né, para não correr o risco de amanhã ou depois, né, nós comprometer um belo trabalho que vem sendo realizado, um belo trabalho que foi realizado. Bom, se a manifestação dos estudantes, né, eu que fui do movimento estudantil, pertenci à UNE, militei muitos anos nos movimentos sociais, já fui preso, sei o que é isso. A democracia tem um valor enorme para mim. Por isso, eu, pessoalmente, enquanto membro do Consul, defendo a livre manifestação e entendo que a fome tem importância também. E o que os alunos fizeram aquele dia aqui foi uma manifestação de desespero. Nós, enquanto sindicato, eu, enquanto membro da diretoria do sindicato, Sesunipampa, nós fizemos vaquinha. Nós levamos várias vezes durante a pandemia, inclusive agora no mês de janeiro, cestas básicas. Fizemos campanha com os colegas para levar alimentos aos alunos lá, Santana do Livramento. Então, acho que são... E aí, por isso, a posição de quem é a favor ou contra depende daquilo que nós acreditamos, das convicções que nós temos, das concepções de mundo que cada um de nós carregamos, daquilo que aprendemos ao longo da vida. Então, eu sempre vou defender a manifestação, a livre manifestação, mesmo que eu não concorde com ela. Então, eu queria fazer esse pedido, esclarecido a questão de corte, né, mas que nós, né, façamos o possível para preservar a verdade, que eu acho que é muito triste a gente ter que conviver com isso e depois ficar se retratando ou fazendo isso, aquilo. Nós perdemos muito tempo, porque, na verdade, nós sabemos que nós estamos, de fato, né, numa sociedade autoritária, racista, preconceituosa, homofóbica, enfim. Então é importantíssimo o trabalho dos NEAB, é importantíssimo o trabalho da DAF, né, mas nós precisamos ter esse cuidado. Então eu queria pedir, né, para que todos nós tenhamos esse cuidado antes de ter uma manifestação pública, principalmente por parte da reitoria, seja tomado esse cuidado e as versões ou os fatos sejam verificados. Obrigado. Obrigado, doutor Ciro. Frank? Boa tarde, colegas. Bom dia, desculpa. Um áudio de inscrição aqui, então. Eu sou um homem de 1,83m, cabelos grisalhos, branco, e que nunca sofri episódio de racismo, mas não necessariamente deixo de entender e compreender que existe episódio de racismo no mundo, e especialmente na comunidade que eu vivo, inclusive na universidade. O Zé Guilherme citou uma poesia, ele começou a falar, eu vou terminar a poesia dele, porque eu acho inadmissível que a gente discuta um poeta sem falar a poesia dele. Então, ser ou não ser, o racismo que existe, o racismo que não existe, o sim que é não, o não que é sim, é assim o Brasil ou não? Oliveira Silveira. O que eu acho, é que eu entendo a nota da ADAF, eu entendo a nota do Alexandre, mas eu acho que eu cresci, todo mundo aqui cresceu, escutando, aprendendo que o negro é violento, que a resposta dele é violenta, a mulher é violenta, a minoria é violenta, sempre ele é violento
quando ele luta para defender o direito dele. Eu discordo da fala do Altacir quando fala que a nota tinha mentira. Eu acho que a nota tem erro. Errar para mentir tem uma diferença abissal. Uma vez reconhecido o erro, como colegas, a gente reconhece que teve o erro e ok, todo mundo aqui é passível de erro. Agora, talvez a gente tenha que reconhecer que a nossa reação ao erro de alguns é muito mais intensa do que a erro de outros. Esse não foi o primeiro erro, esse não vai ser o último erro. Outros erros acontecerão e a gente vai ver que a reação vai ser diferente. Isso é fato. Outra coisa, eu entendo o peso da nota. Eu entendo o peso da nota, porque eu entendo o peso de quem luta o tempo inteiro por uma causa e tem que se garantir o tempo inteiro, como eu, branco, não tenho que me garantir. Então, se eu penso como educador, como membro da sociedade, eu tenho que entender o porquê que existe aquela nota. Então, eu entendo a resposta do Campo Santana do Livramento, eu entendo a queixa dos alunos, como eu também entendo que quem faz o movimento tem que entender que existe também movimento contrário e pode haver discordância. É natural, não pode ser movimento liberado só para um lado. O não gostar do outro lado também tem o direito de se expressar. Agora, eu entendo a solidão que a Marta tem aqui hoje. Eu entendo a solidão que a Marta deve ter tido muitas vezes na vida dela sem alguém para defender ela. É só olhar quantas Martas tem aqui. É só olhar quantos negros tem aqui. Então, para terminar com poesia, de Oliveira Silveira. O muro. Eu bato contra o muro duro, esfolo minhas mãos no muro. Tento longe, o salto e pulo, dou nas paredes do muro, duro. Não desisto de forçá-lo, hei de encontrar um furo por onde ultrapassá-lo. Talvez a gente tenha que, todo mundo, tentar abrir mais furos e não brigar com quem está defendendo ou tentando lutar para fazer o furo para que vários outros possam vir. Talvez a gente tenha que entender que a gente precisa acolher, a gente precisa entender que erro tem de tudo quanto é lado, mas a gente não pode apontar erro só de um lado. Eu acho que a gente é, eu não acho que tem racista aqui, mas eu acho que a gente tem racismo encarnado na gente e que a gente comete com muita frequência atos racistas e tem que se policiar o tempo inteiro. Então, quem sofre o tempo inteiro, quando se sente agredido e responde, o tipo de resposta ser mais grave para mim do que o tipo de agressão que sofre, é um negócio que eu tenho que repensar sempre, tenho que policiar. Era isso. Marta. Minha solidariedade. Obrigado. Obrigado, Frank. Dili? César? Oi, me escuto. Bom, não vou me alongar muito, né? Mas eu não pude não tomar a palavra, né? Aquele dia, né? Eu, quando aconteceu a manifestação, eu achei uma coisa normal, né? Desde que a universidade é pública, movimento estudantil sempre existiu, sempre vai existir, né? E sempre terá sua legitimidade, né? O que aconteceu é que depois da tarde, quando os NEABs estavam, teve um fórum de NEABs à tarde, e aí eu estava sentado ali, e aquele monte de professoras negras, as que organizaram o evento, chorando. Né? Eu nunca imaginei que eu fosse passar isso dentro de uma universidade. Tá? Por que eu estou falando isso? Porque isso era a dor delas. As pessoas que organizaram um evento, aquilo ali tinha um significado para elas. Não para mim, porque eu entendi na hora, eu não percebi isso, mas eu só fui perceber à tarde, quando
elas sentiram aquela dor. Aí sim, aí a dor chegou a mim. Aí eu entendi. No mesmo dia eu fui conversar com os alunos, conversei ali. Eu ia lá no ônibus, né? Eu preciso falar com os alunos. Conversei com eles ali, eles entenderam, né? Eu tive uma conversa. Depois, no outro dia, eu também, numa outra reunião, que a professora Silvana estava também, conversei com os alunos. Os alunos me pediram desculpa, né? Eu disse, ah, para mim não, né? Mas eu relatei toda a situação, né? Então, quando a gente fala em violência, né? Quando a carta de Neabes falou em violência, eu participei daquela carta ali, né? Em alguns momentos, e eu achei no primeiro momento, o termo violência eu acho que não é apropriado. Mas aí depois, conversei com a Marta, e aí eu refleti, o que é violência contra o negro? Semana passada, vindo de Brasília, eu passei no scanner, pediram para eu tirar o cinto. Beleza, isso é normal. Saí, depois comecei a colocar o cinto e as pessoas passando sem tirar o cinto. Isso é violência contra a comunidade negra, quando a pessoa é negra, né? Então, o ato violento na questão racial é muito sutil. Para uma pessoa de fora, pode parecer não violento. Mas, para quem sofre, né, é diferente. Então, quando aconteceu aquele evento, aquilo ali disparou gatilhos nas pessoas devido ao seu histórico. E como o Frank falou, né, foi uma reação. Foi uma reação. Mas só que a pessoa traz todo o histórico. E eu também, eu não pude ficar quieto ali, eu preciso falar. Preciso falar. E confesso para vocês que uma semana depois da carta, que deu tudo aquilo ali, eu pensei, fiz contato com colegas para ir embora da Unipampa. Porque eu pensei assim, pô, olha o que aconteceu com o evento, olha toda a repercussão, pessoas não entendendo a posição, uma posição do outro. Né? Como diz o Frank, é difícil de se colocar na posição do outro. Aí depois, com conversas com os colegas, não, porque não adianta tu mudar de instituição, isso é estrutural, vai acontecer, acontece em tudo quanto é lugar. Né? Mas que bom que agora nós estamos aqui, né, refletindo sobre isso, né, e fazendo resgate. Eu já tive lá em Jaguarão e também teve um outro movimento num evento que a professora Giane estava organizando, um movimento, era o Dia da Mulher Latino-Caribenha, e a professora Giane tinha que estar contendo as manifestações, porque era o evento que ela estava organizando, e aquilo ali significava muito para ela. Então, é isso que eu quero dizer para vocês. Aquele evento significava muito para as pessoas que estavam organizando. Isso não vai deslegitimar o movimento dos alunos, mas os alunos, né, as pessoas têm que perceber que aquilo ali era o momento delas, elas se sentiram desrespeitadas e reagiram. É só isso que a gente precisa, que a pessoa, né, quando a pessoa fala, fizeram racismo contra mim, bom, deixa a pessoa falar, ela sabe o que está falando. Eu nunca vou saber o que é ser uma mulher, o que é ser discriminada por ser mulher. Eu trabalho num campus da engenharia, né, e vejo situações, vejo de empresas que só contratam homens, né, então eu não vou saber o que é isso. Né, e que bom, né, que hoje nós temos o reitor negro, temos um representante do Consune ali negro, professora negra, somos poucos, mas estamos aqui, né, e não vamos, né, vamos aproveitar o espaço, aproveito o espaço que eu estou aqui, né, para fazer a palavra e me fazer presente, né, e é isso que é a nossa universidade. Se for comparar, bom, vim da URGS, né, é uma realidade diferente. A nossa universidade é uma universidade nova, ela já tem uma proposta nova,
já temos as pessoas, os professores jovens que estão entrando na nossa universidade, já tem uma outra mentalidade, né? Todo mundo que vem de universidade tradicional sabe do que eu estou falando. É diferente, né? A próxima geração, né, dos nossos alunos já vai ter um comportamento diferente. E é assim que a gente constrói. Então, hoje, né, eu fico feliz, né, por a gente estar discutindo isso, né, e a cada episódio que não ocorra mais, mas infelizmente ainda ocorrem, né, a gente vai crescendo. Então, bom que a gente reflita sobre isso. Obrigado. Obrigado, César. Conselheiro Dilli. Bom dia, reitor. Bom dia, vice-reitor. Bom dia, colegas. Fazer simplesmente um parênteses, né? Respeitando todas as posições, mas não podia também deixar de manifestar que na carta lida pelo representante Gabriel, foi uma manifestação muito importante dos estudantes e que nós, da PRAEC, apoiamos. E na relação específica dos auxílios e também do restaurante universitário, gostaria de informar que o principal recurso que chega para a PRAEC é o PNAES. E este recurso, pelo governo federal, já vem estagnado desde 2016. Então, a universidade vem fazendo um esforço muito grande para manter todos os auxílios em dia, num período em que, de 2000 a 2002, foi um dos períodos que o governo federal menos investiu na questão da assistência estudantil. Nem por isso a instituição deixou de cumprir todos os seus compromissos com os estudantes. Os auxílios financeiros pelo PNAES foram, como pode ser notado por todos os beneficiários, foram pagos todos os meses, de acordo com cada categoria e cada situação de vulnerabilidade socioeconômica. Nosso esforço continua, né? Tivemos já grandes avanços no atual governo. Em menos de 100 dias, o governo federal tem dado uma atenção muito especial para a educação brasileira, mas como essa defasagem ela se prolonga por muitos anos, né, não conseguimos ainda, né, ter recursos, né, recursos financeiros para saldar todo esse passivo, principalmente em relação ao processo inflacionário desse período. Estamos caminhando, conseguimos já fazer alguns reajustes neste ano, que muito nos alegra, e se provavelmente, né, conforme anúncios de boas perspectivas, e se tenhamos, caso, né, um aporte financeiro para o PNAES, é lógico, né, que esses recursos serão repassados à nossa comunidade acadêmica em vulnerabilidade socioeconômica. Nós consideramos vulnerável socioeconômico estudantes com renda per capita abaixo de 1,5 salários mínimos. Então, nós englobamos uma faixa de mais de 2 mil alunos com benefícios diretos do plano permanência, sem falar na questão do restaurante universitário, em que, durante todo esse processo de pandemia, apesar dos poucos recursos enviados pelo governo federal, nós mantivemos as refeições, tanto almoço quanto janta, em R$ 4,00. Não fizemos reajustes em relação a isso. Como nós sabemos que essas empresas são empresas terceirizadas,
Né? Essa complementação é feita pela instituição. Então, hoje, né, nós vamos entrar mais detalhadamente, reitor, neste assunto, no decorrer, não pretendo não me alongar muito, né? A instituição aporta praticamente 30%, 33% de todo o orçamento acima do PNAES. Claro, quando a instituição faz um aporte financeiro desta magnitude para ser estudantil, significa que todos os nossos estudantes são muito importantes para a instituição. A manutenção desses estudantes. Né? Então, o nosso esforço sempre é garantir a moradia, né, auxílio-moradia, ou também nesse período de pandemia, apesar dos poucos recursos, nós conseguimos colocar em funcionamento duas moradias estudantis, Jaguarão e Dom Pedrito, né, já estão em funcionamento. Quando uma moradia estudantil está em funcionamento, o estudante que está credenciado através de análise socioeconômica a ocupar uma vaga na moradia estudantil, isso significa que ele não irá pagar o aluguel, não terá também luz, água, internet, tudo isso aí entra por conta da instituição. Também é uma economia importante para esses estudantes, para que ele consiga, né, o seu objetivo maior, que é a formação acadêmica em nível superior. Né? Então, reitor, nós vamos entrar em alguns detalhes, simplesmente para dar uma introdução ao assunto, que é a correspondência e a manifestação dos estudantes em relação aos nossos recursos. A gente pode detalhar em relação a isso, né? Enfim, né, é um assunto que nos interessa e a nossa pauta diária, reitor. Obrigado. Ok, obrigado, Dili. Cássio. Ei, agora sim. Bom, primeiramente, eu entendo meu lugar de fala como homem branco também, eu acho que é bem limitado, então eu vou tentar me limitar muito nas minhas falas, e também, em conversa com meu colega de representação, Gabriel, também levar algumas questões que ele me pediu que representasse aqui, como ele não tem mais como se escrever. Bom, primeiramente, é óbvio que eu concordo que o movimento estudantil não pode ser criminalizado e não pode ser cerceado. Eu concordo plenamente. E eu quero, e também, por duas questões eu vou falar, além da questão que o Gabriel me pediu, mas também como representante discente, que participou da comissão, né, junto com a minha colega à época, na Clara Góes, a gente participou da comissão que prestou essa homenagem para Oliveira Silveira. E também participei da organização do transporte dos alunos para cá, né? Junto com a PRAEC e meus colegas da representação docente. Bom, eu concordo que o movimento estudantil não pode ser cerceado, não pode ser criminalizado, né? E, ao mesmo tempo, eu concordo que, dentro de uma sociedade democrática, a ADAF, sim, e os NEABs podem questionar se aquele era o melhor momento. É essa democracia que a gente vive, né? E dentro disso, eu quero falar que esse questionamento pode servir, né, se era o melhor momento, e também a gente não pode aqui afirmar, né, ou não, se a senhora se sentiu constrangida ou outra pessoa, tanto da ADAF, dos NEABs, porque cada um sabe aquilo que passa. Né? E se aconteceu, Marta, te peço, professora Marta, eu falo de coração, desejo toda a minha solidariedade e quero dizer que a senhora é gigante, a ADAF é gigante. E também, assim como o movimento estudantil é gigante, nós somos muito maiores do que essa discussão. E também uma questão que é importante falar, dentro dessa comissão a gente fez reuniões importantíssimas, que eu conheci outra mulher gigante, que foi a professora Sátira. E uma reunião com ela,
eu poderia ficar horas aqui falando o quanto que eu aprendi, né? E o quanto que foi lindo fazer essa homenagem. E, enfim, eu comecei a gente iniciou essa apresentação, né, do parecer que fizemos, e eu me emocionei muito quando a gente apresentou para o Consuni e foi aprovado, e a gente iniciou essa homenagem para Oliveira Silveira. E hoje, talvez, eu estou um pouco emocionado, mas não tão positivamente quanto deveria, porque eu acho que deveria ter sido muito mais linda e muito mais leve essa homenagem para Oliveira Silveira. Eu concordo com isso. E concordo com isso porque Oliveira Silveira merecia, né? Merece, não merecia. Merecia em vida e hoje merece da forma que conseguimos fazer, né? Diante da sua importância, a gente fala sobre a luta antirracista e o quanto que ela é importante, a luta antifascista, o quanto que ela é importante. Oliveira Silveira idealizou o Dia da Consciência Negra. Isso é importante ser citado. E até agora a gente não falou nada disso aqui em 2 horas falando de Oliveira Silveira, né? É importante o quanto que a gente, o quanto que foi, inclusive, professor, com todas as críticas que eu sempre tive à gestão, a toda a gestão, reitoria, pró-reitores, eu sempre falei isso para o senhor e não tenho nenhuma vergonha de falar, tanto para a comunidade acadêmica quanto externa. É muito honroso ter o primeiro reitor negro enquanto sou representante docente. É honroso para mim isso. A gente ter essa representação e ter um representante que foi democraticamente eleito, ao contrário de outras universidades que, inclusive, são mais tradicionais que a nossa, como inclusive a própria URGS, né? Então, essa é uma luta muito maior do que o que está sendo proposto aqui. Uma questão também que me entristece muito é falar que... Uma questão que eu acho que é importante a gente citar aqui, porque alguns querem defender mais o movimento estudantil se manifestar e outros querem defender a pauta da discussão que não era o momento. Isso não nos faz inimigos, isso não nos faz melhores ou piores, capacitados ou não para essa discussão. Esse é o ponto. Foi falado que jovens negros, inclusive o próprio Gabriel me pediu para ratificou a importância de falar isso, eu perguntei isso para ele, e eu falo porque ele não pode vir aqui falar. Qual que é a autoridade de alguém falar que jovens negros que se manifestaram não têm a capacidade dessa discussão? Pelo amor de Deus, jovens negros que estão na faculdade, além do conflito da luta antirracista, também passa pela luta de classes, de ir para as cidades e passar necessidade, passar fome para se formar, passar fome para ir em evento representando a Unipampa. O Gabriel foi para Porto Alegre, eu fui para São Paulo. A gente sabe o que a gente passou, o que a gente teve de ajuda. Hoje o PAP está retornando, que é um auxílio para a gente poder ir para eventos, mas antes não tinha. Então, nós, estudantes, sabemos tanto quanto a DAF sabe, tanto quanto qualquer pessoa que tenha a capacidade de discussão sabe. Nós somos a nossa luta antirracista é para que sejamos iguais e não diferentes, e não maiores, não superiores, muito pelo contrário. A nossa luta é para que nós sejamos horizontais nessa discussão. Então, eu queria falar isso. Oliveira Silveira é gigante. A Unipampa é gigante, a ADAF é gigante e, com certeza, o movimento estudantil é gigante. O que me entristece é, essa homenagem poderia ser muito mais bonita. Gostaria de ressaltar, por questão de justiça, que eu também, em livramento, né? Inclusive, professora Marta, eu quero ressaltar a sua enorme grandeza. Eu conversei com a senhora que livramento não tinha sido organizado pela gestão, que eu também tinha ajudado a organizar. A senhora foi grande demais, admitiu seu erro, sabe? E que, no caso, citando que livramento não foi a reitoria que organizou, a senhora foi gigante, eu respeito demais por isso. Parabéns pela sua grandeza. Também quero respaldar que, quando eu visitei Jaguarão, fui visitar a moradia estudantil, eu tenho certeza que a professora Silvana, uma querida, jamais ia vir aqui trazer os alunos para causar o caos. Então, eu acho que a Unipampa é gigante para a gente estar discutindo isso. A gente tem pauta de assistência estudantil e, se a gente fosse discutir Oliveira Silveira agora, deveríamos discutir o quanto ele é gigante também. Muito obrigado. Obrigado, Cássio. Bom, pessoal, então, para fechar essa questão, primeiramente, eu achei muito oportuno trazer esse tema novamente, porque, pelo tempo que a gente está discutindo, é sinal que ainda tem muito a discutir sobre esse tema. Então, acho que foi importante, Alexandre, trazer esse tema para não pairar dúvidas, né, sobre essa questão. Então, foi muito... E é oportuno, é muito oportuno. Em relação a...
foi dito, né? Eu acho que a Marta, na sequência, ela fez a retratação, e como eu também fui citado, então eu também peço desculpas pela citação, não tem nenhum problema em relação a isso, Alexandre. Tá? Isso é importante, né? Porque aqui a gente está discutindo a universidade política, política, não pode discutir política, política de gestão. Então, como envolveu a questão de frota, né? Isso, pô, mas será a Marta, eu lidando com frota, o Cássio me ligando, o Oberlândia, o ônibus vai sair de que horas? E a gente tentando ajudar, disponibilizando o ônibus. E aí criou essa confusão. Então, eu acho que ficou uma lição em relação a isso. Frota, Fernando, o setor de frota que tem experiência, né, Fernando? A gente até quis, porque foi tudo um pouco em cima, Viviane, a questão de orçamento, né, Viviane, vai ter, Viviane, já temos uma reserva, liberamos o ônibus para todo mundo estar aqui. E isso é uma prova? Ou vocês acham que não iria ter manifestação? Eu digo manifestação não naquele momento. Até para citar um exemplo, os alunos de São Gabriel estavam atravessando, né, Luciana, a questão do transporte naquele momento crítico. Depois das manifestações, os alunos me procuraram, conversamos aqui e a gente discutiu a questão do transporte. Eu conversei com a Luciana. Então, pessoal, a discussão foi em relação ao momento. Foi isso. Claro que depois gerou tudo isso, mas a questão era o momento. Tanto que ninguém se opôs aqui à manifestação. A questão foi depois, pessoal. Então, acho que é importante um país, a cada 10 anos da sua história, 7 anos é sobre escravização, pessoal. Já pararam para pensar nisso? A cada 10 anos da nossa história, 7 anos a gente teve sobre escravização. Então, 2023, a gente discutindo isso, é a nossa história. Então, que bom que a gente está discutindo isso nesse momento e a gente está dando... Eu me emociono um pouco. Desculpa. Só não quero apelar, não é isso, mas é. Mas tudo bem. É porque às vezes a gente se sente sozinho. E aí, até às vezes, a gente se perde um pouco nas palavras. E eu tenho procurado compartilhar isso aonde eu vou. Pois não. Como? Ah! E eu não me envergonho, viu? Não tenho nenhuma. Isso eu estou falando aqui como reitor, pessoal, da instituição, tá? Que tem casos de racismo, infelizmente tem, é uma realidade, e eu como que eu me sinto? Então, assim, é um pouco da... O que é o racismo estrutural, pessoal? O Frank falou aquela coisa da... A pessoa está sendo racista e não se dá conta. E eu entendo, pessoal. Por exemplo, eu vou dar uma vivência aqui da Unipampa, eu estive na formatura... e o pessoal me... cheguei na formatura e o pessoal me perguntando onde é que era o estacionamento, achando que eu era um manobrista. Qual é o problema nisso? Nenhum. Só que a gente, né? Pô, será que eu não podia imaginar que eu poderia ser outra pessoa? E isso não é demérito para aquela pessoa, deixando muito claro. Agora, eu sei que se eu fosse um branco, dificilmente... Ou ele chegaria e me faria uma pergunta. O senhor sabe onde é que é o estacionamento? Onde é que... É essa sutileza que é o racismo estrutural. E eu vou acusar a pessoa sobre isso, não. Mas é um sentimento, né, que a gente carrega. Eu jamais vou ter vergonha de ser confundido, mas o que me incomoda é de não imaginar que eu poderia ter sido... Por que ele não imaginou que eu poderia ser um reitor? E ele não imagina isso. E isso é o racismo estrutural. É isso que a gente vive. Então, eu queria dar um exemplo da questão do Mujica, que também foi um doutor honoris causa, e nós fizemos uma homenagem aqui. E para mostrar a questão de posicionamento, nós tivemos que, infelizmente, impedir que as pessoas entrassem aqui. E eu teria que ter o mesmo tratamento. Pô, por que eles não poderiam se manifestar aqui? Porque é de direita, porque é de esquerda? Mas é por tudo, né, Bica? Cadê o Bica? Por tudo que estava envolvido, né, Bica? Porque envolvia até a questão de segurança. E aí a gente teve que impedir o acesso. Mas, para mim, se fosse pacífico,
a pessoa fazer uma manifestação aqui, assim como a gente respeitava a manifestação, Cássio, colegas, estudantes que estão aqui presentes e toda a comunidade. E naquele momento eu me posicionei, assim como me posicionei agora, não no momento, porque no momento era legítimo. Teve a questão que o Altacir colocou aqui, né, Altacir, mas já foi explicado, né? Em nenhum momento a gente estava vedando, tanto que todo mundo falou normalmente. Era só isso que a gente tem que pontuar, tá? Só isso. E a gente tá refletindo tudo aqui que envolve, né, pessoal? Tem estudantil, a questão de posicionamento, que bom, por isso que eu saúdo esse momento. Mas eu acho que o que resume tudo é o respeito. Eu acho que a gente, apesar de umas palavras mais fortes, né, mas eu acho que o respeito prevaleceu aqui. E eu acho que é isso que deve prevalecer. Respeito a quem sente. Bom, quando eu cheguei na reunião à tarde, a gente viu, né, aquela questão, mas quando eu cheguei estava o César e a Marta, o pessoal chorando. Então, para vocês verem o que, que representa. Né? O pessoal estava chorando por causa daquela... Mas em nenhum momento eles estavam criticando o ato. O ato. Pô, pessoal, se a gente quisesse fugir, a gente sabia do momento de efervescência, pessoal. Nós estávamos sem orçamento, como é que os alunos não iam se manifestar? Tinham que se manifestar. O que me incomoda, né, é muitas vezes atribuir a mim, né, a responsabilidade sobre os cortes. Agora, a crítica, que daqui a pouco não se posicionou, ou poderia se posicionar, isso eu respeito. Isso eu respeito, mas eu sempre procurei me posicionar, como eu me posicionei no caso do Mujica, só para trazer um exemplo do doutor Honoris Causa, e agora uma outra situação do Oliveira Silveira. Ah, não, um é porque é negro, outro porque é branco, não. Era em relação ao ato. Era um ato aqui para homenagear um doutor honoris causa e a gente queria manter o respeito àquele ato. E as pessoas não iam simplesmente se manifestar contra. Eles queriam derrubar a estátua, entendeu? E aí a gente teve que agir antes, porque estava muito claro que não ia ser uma manifestação pacífica. Então, eu só quero comparar em termos de posicionamento. Eu me posicionei ali e me posicionei aqui depois do ato, até porque é uma situação diferente. Mas eu quero comparar as duas situações. Que se eu contestei uma atitude que seria desrespeitosa no ato, aqui a gente permitiu, mas a gente tem que fazer essa autocrítica aqui, né? Tem que fazer. E respeitamos as opiniões em contrário, mas eu acho que aqui foi esclarecido tudo o que envolve e a gente trouxe o debate. E que bom que a gente possa ampliar. E para mostrar, sim, o nosso comprometimento, nós tivemos recentemente aquele edital Carrefour, infelizmente, por um caso que a gente não gostaria, né? E fizemos toda uma mobilização. Tivemos 27 vagas para a Unipampa, R$ 1.000 para alunos negros, pardos, R$ 1.000 até ele se formar. R$ 1.000. E ele pode ter outras bolsas. E dessas 27 vagas, teve 4 vagas que não foram preenchidas. E isso a gente tem que discutir. Por que que aconteceu isso? 4 vagas não foram preenchidas. Então, nós temos que discutir isso e avaliar. Nós fizemos toda uma mobilização. Isso aí era para ter parado com o SUNY aqui, gente. Estão oferecendo bolsas de R$ 1.000 e 4 não foram preenchidas. Isso a gente tem que discutir aqui. E aí me incomoda, muitas vezes, a gente não discutir isso, achar normal. Imagina, pessoal, R$ 1.000 até o final do curso, 27 vagas e 4 não foram preenchidas. Porque não entregaram o formulário? Nós vamos avaliar isso e vamos discutir essas 4 vagas. 1 na graduação e 3 na pós-graduação. Tá? Então, só estou trazendo questões, porque a gente está trazendo casos, né, com a questão da assistência estudantil. Foi trazido aqui a questão do RU, tudo que aconteceu. Mas em relação ao fato, assim, eu acho que era importante trazer tudo isso que envolve. Eu não quero ser repetitivo, mas eu fui citado, né, então eu tinha que me obriguei a falar. Mas eu acho que em todas as falas, né, acho que foi colocado a posição de cada um em relação a isso. E eu fico feliz que a gente está podendo discutir esse assunto, né, aqui. E da forma madura. Eu acho que foi uma disputa madura. Acho que a gente confundiu um pouco, às vezes, misturamos um pouco os assuntos, mas acho que faz parte do nosso aprendizado tudo isso. Tá, pessoal? Então, agradeço assim, a gente ter podido discutir esse tema, foi um tema importante. E, Alexandre, acho que foi esclarecido a situação, então,
de nossa parte, de parte da DAF, e eu acho que de parte da Unipampa também, né? Acho que foi um aprendizado para todos nós, tá? Claro. Me desculpa aqui, volto a dizer, pessoal, pode soar às vezes como uma apelação, mas não, a minha manifestação foi sincera, porque não é fácil a gente se manifestar, porque eu fico pensando, né? Como, como é que o Roberlani permitiu isso, né? O pessoal falando aqui, os estudantes, muito, a maioria negros, né? Aí o Roberlani é o quê? O capitão do mato? Está contra os negros? É isso que me tocou mais, né, enquanto gestor aqui. E não foi isso, pessoal. Claro que não. E, não é porque, e eu acho que nenhuma pessoa nessa posição iria permitir isso. Eu, o Querol, se estivesse aqui, ninguém ia permitir isso. Claro que não. Mas com tudo que aconteceu, ficou parecendo isso. A gente entende, reconhecemos as nossas falhas, sabemos que a gente tem que melhorar em muita coisa, a gente como gestor, mas o diálogo tem que ser e vai ser permanente. Eu estando aqui, eu estando sentado aí, aonde for, podem contar comigo nesse diálogo, que tem que ser permanente. O Querol pediu a palavra, né? Eu vou passar a palavra para o Querol. Querol, por favor. Obrigado, magnífico reitor. Eu, durante esse período das falas, eu estava atentamente ao pronunciamento de cada um, ao do nosso reitor, e acompanhando alguns movimentos na universidade, eu não poderia deixar de manifestar. Estava tentando me organizar para falar, porque eu digo que hoje, Marta, talvez seja um momento histórico da nossa universidade. Histórico. Porque hoje a gente está falando em educação e o papel da universidade. Que nunca mais a gente precise trabalhar na universidade o tema racismo. Eu vejo vários movimentos e a gente comemora datas, e é tão ruim comemorar uma data de luta. Eu gosto de comemorar coisas de conquistas. Enquanto a gente comemora uma data de luta, significa que ainda existe. Ver o movimento, Marta, e me desculpa te citar, lá em Uruguaiana, o que tu já passaste, aos NEABs, meus parabéns, é uma luta de poucos, mas que ecoa em muitos. Eu só gostaria de dizer que não preciso ter a cor negra, ou a cor preta, melhor dizendo, para sentir o que todos sentem. Eu não preciso ser mulher para sentir isso, para me colocar no lugar do que essa universidade passa. Gostaria de dizer de ambas as partes, de onde veio essa discussão, que todos nós temos uma grande missão daqui para frente. Coibir algo que é inadmissível na nossa universidade, que nunca mais a gente precisa discutir isso, e que a gente possa valorizar momentos tão importantes, quando um negro que lutou sozinho, deixou sua marca, lidos por muitos, do estado do Rio Grande do Sul, no Brasil inteiro, no país inteiro, ser homenageado, e talvez, sem a gente se dar conta, deixar de passar despercebido um momento tão importante de luta. Isso, para mim, foi marcante. Dizer que a universidade existe em função dos alunos, e nós estaremos trabalhando por eles. E esse movimento, para mim, é muito mais importante por essa questão racial, Marta. Me desculpa te citar, é que eu enxergo lá a origem dos NEABs. E o NEAB é uma luta muito forte, que infelizmente a gente vai ter que continuar lutando por muito tempo. Casos de racismo têm acontecido frequentemente em Jaguarão, e Uruguaiana, para não citar outros campos. Eu fico muito triste de falar isso quando eu vejo a mídia que voltam coisas do passado e até questões de nazismo aparecendo no Brasil. Questões que não apareciam, elas estavam simplesmente escondidas. A universidade não pode estar silenciosa a isso. Essa é a lição que hoje, de uma forma direta ou indireta, os NEABs e os campos aqui que foram citados nos trouxeram. Precisamos discutir, sim, de como nos manifestarmos e ensinar que a universidade realmente tem um papel muito grande na sociedade. Mostrar que é o conhecimento, professor Roberlani, que é a dedicação que muda o país e não é a cor da pele. Eu posso falar essas palavras, Marta, porque sou casado com uma mulher de origem indígena e negra, e eu já fui acusado de racismo.
por questão política na universidade, não é, Karina? Pelo simples ato de tentar ganhar uma eleição, da forma mais baixa possível, como muitos agem ainda na universidade. Não me abati, e quando nós ganhamos a eleição, professor Robelaine, o senhor mostrou o caráter não pela sua cor, mas pela sua capacidade de tentar implementar algumas coisas. Gostaria de parabenizá-lo pelo movimento negro que faz, não aqui. Muita gente não conhece, mas a nível do Brasil, hoje tu é respeitado pelo Conselho da ANDIF, 69 instituições de ensino superior. Hoje se luta diferente. E é esse o nosso papel. Enquanto eu estiver aqui, lutarei para que um dia nós não precisamos mais estar aqui falando isso, Marta, mas comemorando as conquistas que todos nós temos uma única cor, que é a educação superior. Obrigado, magnífico reitor, pela palavra. Obrigado, Carol. Então, agradeço a todas as manifestações. Pessoal, em relação ao horário, eu não sei, tem uns que vão, devem ir na cidade, né, almoçar, então a gente tem que, pelo menos, acho que uma hora e meia, né? A gente tem que deixar de intervalo. A minha sugestão... Não, eu não sei, Kiral, eu estava pensando, a gente pararia agora... São meio-dia. E aí retornamos 1h30? Pode ser? Tá? Então tá, pessoal. Intervalo, então retornamos às 13h30.